Dia 10 de outubro de 2023, terça-feira, começa agora mais uma edição do Desce a Letra. Show! Estamos aqui, menino load. Maíra, daqui a pouco é dia das crianças, hein? Tá chegando o dia das crianças. Caraca. E de Nossa Senhora Aparecida, né? Que é o que é o feriado nacional mesmo da quinta-feira, não é o Dia das Crianças. Ah, mas ninguém se importa com. Yeah, não, com é... criança! É... Não, com Nossa Senhora, eu tô falando. O <laughs> que não se importa com Nossa Senhora? Para comemora é, o dia é, das crianças, não? Não, o dia Mas a padroeira do Brasil, fião. Tá chapando? Não, pra quem é padroeiro, da hora, mas. Não, ela, não, ela não é, não, não. Crianças. Nossa Senhora! <laughs> menino... De a mão. É, Cuidando do meu coração, Ô, oh, Dejavô, a gente nunca tô isso ontem. Da minha vida. Ah, Cantamos. meu sofrer, meu destino. É top, vale música Nossa Senhora Aparecida, é tá ligado a história da Santa que foi achada no Rio e tal. Caralho, não é a mãe de Jesus? É, que a Nossa Senhora Aparecida é uma santa preta que foi encontrada no Rio Nossa. e virou padroeira do Brasil. Nossa Senhora Aparecida. É diferente de Nossa Senhora a Virgem Maria, tá ligado? Nossa. Eu sempre achei que era. A era a mesma, mesma coisa? É. Mas às vezes é tipo um multiverso, né? É. Aliás, trazendo uma correção aqui, ó, que falaram pra mim que na Bíblia tem sim um multiverso. Tanto que tem um duelo lá. <laughs> ah. que Deus chama o Capeta para defender a Terra e ele defende outro país. Mentira, que mentira. Tem, <laughs> é mentira mas, isso. Mas não, mas não, mas ainda é no mesmo universo, né? Não chega a ser um multiverso. Não, não é um multiverso, é um multiverso não. não. Deus, chama, Deus, chama, Deus chama, o Capeta para representar a Terra. Que porra é essa, mano? É o Tenkai Shibudokai da Bíblia. E é aí que nasce o Satan, Satan. É isso. Entendi. Sei lá, mano. Ah, bosta nenhuma. Alguém inventou isso daí, é, mano. Ele da sinopse de, sinopse de um jogo lá. É, né? é. Lá. O cara leu a Bíblia 2 aí e tá chapando. Alguém fez uma Bíblia fanfic bíblica e o cara caiu nessa. Não caia nessa. Hoje, inclusive, nós temos aqui... Vamos segurar a blasfêmia o Load já mandou ninguém liga pra nós Não, não, não. Não, não, não. Deus. Eu, não. Foi o Load hein. Em caso de investigação divina isso quero deixar claro que foi o, o do que falou isso, não, tá bom? Eu quero é, deixar Givanildo, claro aqui. É isso. Não é preconceito religioso. Eu tô falando que eu respeito, aí ó, máximo respeito eu a vi, você. Eu vi, eu vi como você. Ah, mas ninguém liga. Não, é porque <laughs> at, ó, eu tô com 32 anos. É Até hoje, quando a galera vem comemorar esse dia, fala dia das crianças. Sim, o que eu quero dizer é que assim, existem alguns dias que são, por exemplo, igual dia dos pais e dia das mães, não é um feriado. Tipo, é, onde as pessoas param de trabalhar. Mas no dia das crianças, coincidentemente, as pessoas param, não porque é dia das crianças, porque é dia de Nossa Senhora Aparecida. Essa é a questão, entendeu? Ah, mas... Dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida. Salve pra Nossa Senhora Aparecida. Algumas pessoas se importam sim com Vossa Senhora, tá Pô, bom? Satisfação aí, vocês que têm aí a... Satisfação. a tarde demais, tarde não, demais. Já as... era, condenado, vai. É. Ele vai pro inferno! Eu passei ontem na frente cadê, da paróquia cadê, cadê, aqui. Cadê, cadê, cadê? <laughs> Deus vai acabar com a palhaçada e vai te pegar! Pá. Vou mandar um Iron Maiden aqui, ó. Woes of Earth and Sea. <laughs> When the devil sends the beast with wrath, because they know that his time is short. Não, o Lloyd vai pro inferno, não, tá? Não, mano, mas isso é questão de fé, né? É questão de quem acredita. É aquela coisa, é que ninguém fala, se você não acredita em fantasma, eles não vêm pegar você, tá ligado? É, ou sei lá, né? Ou então tem outras que diriam: você pode não acreditar em fantasma, mas eles acreditam em você. Entendeu? Mas até aí, até aí não quando não desacredita, não. <laughs> pode rir, pode rir, mas não desacredita, não, tá bom? Depois que e o outro... pé for puxado ali na é. Cama, e outra, com relação a essa sua blasfêmia de Nossa Senhora, é só questão de tempo. Não, não, eu sei que ela, ela não é a dos caminhoneiros também? Ela, por, ela é de todos nós, né? Todos caminhoneiros nós, homens. não. Todos... Menos, não, menos do Menos do LOLD. Menos do me. Meu, não. Eu, provavelmente deve ter um pezinho de na de minha novo. casa me pegar! Tem o um... é. um pezinho no catolicismo, eu acredito. Ou é mais é do evangelho? Cristã, cristã, cristã. Porque eu passei na frente da paróquia aqui, né? Que tem uma paróquia aqui. Uhum. Aí eu falei pra Thaís, falei, caraca, eles deixam a figure de... Como é o nome da paróquia ali? João Bosco? João paródia, Bosco. paródia, paródia. Paróquia. Paródia. paródia. João, Bosco, paróquia. João Bosco, Eles certo. deixam a figure ali, né? Com um vidrinho, mal bonito. Figure, mano, né? Beleza. <laughs> legal, legal. Pô, é, Será é que foi é a Iron que fez? Falar... Legal, <laughs> Aí legal. Aí, ó, tá em um comércio. Mas... Eu chamo de figure porque é igual as que a gente tem assim no cenário. É, mas... A diferença é que é religiosa. Estátua, Será a estátua, que a estátua, é a estátua é igual a figura ou a figure é igual a estátua? Vamos pensar na questão da cronologia. cronologia... Mas acho que hoje é tudo feito de gesso é... também, né? Não é, mas... Ah, é tudo não a mesma é coisa na prática do material, mas não é o material que importa, né? Não, eu Pô, dizer, a é Mona Lisa né? é só tela e tinta. Então é a mesma coisa. A mesma coisa que eu pintando um quadro. Não é. Não, é, mas a Arte gente... é conceito, não, mano. Não, a gente tá falando no conceito de tipo. Então, mas aí você não pode. A... Mas você, você pode, na verdade. Você pode, porque foda-se, somos iconoclastas e a gente pode fazer o que a gente quiser, desde que dentro da lei. Faz o que tu zeres, pois é tudo da lei. É tudo do... Da lei. E do processo legal com a devida vênia. Com a devida vênia. Sim. Não, agora, mas o respeito é a galera da agora, Nossa ignora, pô. Seria a estátua uma action figure ou seria uma action figure uma estátua mais capitalista, mais comercial? Não, depende. não, não. não. A estátua vem muito antes. Estátua Cara... Tava lá, blá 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 blá. O que, que o Michelangelo falava quando ele olhava, perguntava pra ele como que ele fazia pra fazer, transformar uma peça de mármore numa estátua? Ele falava assim, a, está, eu já, a estátua já tava ali o tempo todo, eu só tiro o excesso. Só tiro o excesso. Caralho! Caralho. Ele, eu, esses caras são. Caralho, muito brabo, foda, eu falo, né, mano. mano é de, de, de mármore, né? É, é. mármore. Agora mármore, mar... você só vê de bancada de cozinha. Só é verdade, bancada de né? cozinha Sato de. É, bom de, nada. De, nada. é. é. Só aquelas cozinhas americanas gigantes. Tu... Você percebeu como o mercado mobiliário imobiliário. É, ele, imobiliário ele é, tem esse padrãozinho chato, assim, que é tipo um bagulho bem chato, tá ligado? A minha casa, por exemplo, ela tem um porcelanato tão extravagante que eu nunca teria escolhido aquilo. É mármore um branco, tá? É, mas as ah. pessoas falam. Não, não, mas não é, é mármore de verdade, pelo sim, amor de Deus. Um chão de mármore, tá ligado? Mas é um porcelanato pra feito imitar mármore. E é muito. É, não é que é brega, mas é tão padrãozinho que é, Sabe assim você sim, fala. Sim. É de. É o chão de casa de rico. Chão de casa de rico ou de pequenos rico. Sabe aquela coisa meio tipo de quem quer parecer rico? Isso, isso, é igual brega, de, que, que é. O, a cozinha cinza e os vidros de sacada verde, que é horrível. Nossa, horroroso! Desculpa! Todo prédio de meu... médio alto padrão é. tem essa porra. Me desculpa desse, você que tem uma arquiteto. sacada de vidro azul e verde, mas é horrível, que horror, mano. Meu que horror, Deus Deus horror Deus mano. Céu. Porra, o vidrinho, bota o vidro, é bom da hora vidro, transparente. Bota o vidro, bota, bota um vidro. Ali. Não, mas o meu é azul, porque Porque é ridículo. Nossa, é muito feio, não, mano. Não, tem uns bagulho aqui que não dá pra compreender, dá não, tá? Não dá, dá pra não. compreender, tá bom? O senso estético das imobiliárias tá foda, é, mano. Mas aí, eu para você, eu comprei um móvel ontem, porque eu sou, eu sou putinha do Zed de, de Instagram, né? que Eu já gastei de <risos> dinheiro <risos> justo, ali. Justo, justo, justo. Antes de começar o programa, o cara já gastou em vinil aqui. Sem ah, eu, acabei, <laughs> eu acabei de gastar 500 reais em vinil antes do programa começar. <laughs> assim, ó, cinco Deu cinco minutinhos de loucura e, e gastou. Fala se oh, assim, eu não mandei bem, ó. Fazer, porque eu tô fazendo duas bibliotecas, né? Tem a biblioteca do metal e biblioteca de rap, né? Então eu comprei é, sistema of a álbum 1 e Toxicity da hora, dois vinil da hora. E comprei, quem é, declamar clamar é, Good Kid, Mad City e Damn Porra, ah, mano, eu comprei boa, quatro boa, vinil boa. Quatro clássicos, vai, pra fazer a biblioteca ó Bonitinha, tá hora, bom E eu também não tô fazendo isso todo dia Que deve pensar, caralho, todo dia o maluco vai lá E gosta de 500 reais em vinil, não, mano Cara, tô Fazendo que isso que... uma vez por mês, tá ligado o último faz uns 20, vai. Então vamos uma vez a cada 20. Nossa, você seguiu o, o Instagram do Cawev, ele postando os stories. <laughs> chegou, chegou. Chegou, Ontem eu tava lá fritando, <laughs> ouvindo metal extrema no vinho. Parece que, que você não sabe se tá arriscado o álbum não, tá ligado? É fala, verdade. Só <laughs> assim, mano, da hora essa música, mas tá demorando para acabar, ah, tá arriscado. Caralho, imagina só isso. Mentira, mentira. Isso daí é para vocês leigos que não conseguem degustar música ah, extrema. Cauê, esse já se colocou aqui chat para a gente ouvir. Vi uma das músicas preferidas dele. Foi um momento muito bonito, né? Você vou colocar... O bala tava aqui, né? Me sensibilizei. Falei, o ó, ouve aí. Sensibilizou, ouve aí. O que vocês acham? O bagulho era o só... O... Era assim, ó. O microfone era... era assim, ó. Agora eu vou fazer um pouquinho de como era a música, tá bom? Era assim, ó. Era isso. Era, era, era só. isso. É difícil. O Bulba, pô, não, assim, ele olhava mano. pra mim e ficava... O buba faz uma cara tão sincera assim, tipo, mano, eu não consigo curtir esse bagulho, mano. Eu não consigo, eu já tentei, eu já tentei, mas não consigo. Eu mano. tentei, mas eu olho pra esse bagulho e falo, pô, parça, não é pra mim não, mano. <laughs> Massa meu respeito. Ó, mas olha é aqui, ó, hoje é dia 10 de outubro e é o dia de São Daniel Com Comboni, Dia Mundial da Saúde Mental Dia dos Veteranos da Marinha, Dia Nacional de Luta contra a Violência à Mulher, Dia Nacional de Segurança e de Saúde nas Escolas e Dia Caralho. Mundial contra a Pena de Morte. Olha aí, hein? Caralho, mano. Me Tudo isso só que... no Brasil? Não, alguns ah, Gonzalo ali falou que era mundial ali. É, é. É. Mas é, pô, interessante hoje. Então, hoje é dia da Saúde Mental? O Pô, esqueceram dia. de me avisar, hein, paizão. Eu tô na bosta, <laughs> mano. Vou nem mentir, hein, Cara, internet. É já dia Pra separar tanta coisa assim, eu né, na mano? Na bosta, hein, filho. Eu vou falar pra vocês um negócio aí, hein, mano. Não sei o que tá acontecendo. Eu tô com uma. Eu tô, eu tô passando por um processo de exaustão Caraca. mental mesmo. E aí, ontem de noite, e o box, foi da hora, né? Ontem foi, Deve você ter não sido, né? Eu não fui, né? Nem eu fui, foda mano. Demais, mano. Nem fui, eu você tava tem sem condição, novos, mano. Novos, é mesmo? Mano. Esquiva nova, não, né? Só entrar, sair. Aprender é. o quê, de golpe como novo? de base, na verdade. Pô, oh, né? passa pra nós aí rapidinho ah, que eu a gente, faltei na aula. A gente, verdade, a gente fez, trocou de base. Ah. A base trocou. Oh, Ô, passa pra nós ah, aí. Não, que eu, mano. Por favor, é, não, mano. É que o povo não pode mostrar o rosto? Vai, Load, por favor, Load. Pô, cara. Mostra pra gente como é trocar de base no boxe. O chat quer ver ou não quer ver? Não, Por boa. favor, mano. Por favor, mano. Por Amanhã, favor. depois eu te passo eu, a eu, aula. Eu, eu levanto eu faço um bagulho basicão aqui. <laughs> e aí você levanta e passa a troca de base. Eu não vou ter essa. <laughs> Por favor, load. Load. Não, eu não vou continuar o programa se o load não trocar de base pra gente ver. Caralho, cara. Troca a base pra nós olha, aí, menino. Olha isso, Bulbasaur. Que vai, a gente boa, se suma. Com Na aqui. moral, mano. Vai, vai filmar só a minha cintura e quieto, mano. Não, sempre. não tem problema, não. Vai. Tá lá na só base que normal, ver. pá. Toma. Olha, aí, ó, primeiro que tá perfeito já o bagulho, você não tem que se envergar de nada, que você tá, tá, tá perfeito, não, mano. Não, mas tudo bem, tudo bem, ah, tudo bem, vai, tudo vai, bem, mais, vai, vai mais lá. Mas ali pro, pro fundo ali, ó, na frente da televisão que Aí, aí, aí. aí mas aí, aí vai, mano. não vai bater. Aqui, fechou, né? vai. <risos> certo? <risos> certo. <laughs> Pau. Né? Vai, vai, então, tá, tá certo. Ó. Então é toma, verdade? é que eu tô com o microfone aqui, aí, vai, cruzado. beleza. que aqui né, tem que jogar mais o, lá, o ombro lá, também, está? Lá, aí lá, aumenta a distância, lá, é isso. Cruzado, aula, plá, aqui, plá. plá, pro pessoal, né, cintura, É isso, é isso, plá, é sobre plá, isso. É sobre plá, isso. Plá, tá, e aí? Aí ó, se vocês você vai lá na aula lá depois. Demorou, demorou, <laughs> Daí, vai. Aí a gente trocou pra essa aqui. Ah, é. você, agora você aprendeu a tipo, a dar o direto é. com a mão fraca. É. Entendi. E... Com essa, entendeu? Caralho. Também. Legal, legal, <laughs> pá. Acho que foi só, tá. né? Foi tá. só. Entrar, foi e entrar e sair entrar de lado aí. também, na... Legal, coisa ah. linda, obrigado. Coisa linda, coisa linda. Eu tô exausto, mano. Tô exausto pra, pra falar a verdade. Aula grátis hoje de novo. Aula boa, grátis. grátis aí, tá? É, por regime por aí. no Noípo, toma o regime no ipo Enquanto aí. Eu ia perguntar pro professor por que, que se chama artes marciais. Mano, marcial é do Deus Marte e da guerra. Hum, Artes marciais, aí, tá, tá ligado? Que eu queria saber, Momento se é. cultural cultural, Bassaro? É, temos? Temos. Tá? Opa! Só que o boxe, eu não sei, né, mano? Ele não é bem considerado uma arte marcial, né? Não, não, eu tô falando, a questão daquela disciplina milenar oriental. Não é? O boxe não é isso, né? Ah. Apesar de, lógico, também tem muita disciplina. Mas do caralho, eu tô achando do caralho o boxe. Mas ele não é, não é a mesma coisa daquela questão de tipo filosofia milenar ah. como é, sabe, o kung fu rapido, karatê karate, judô, sabe? Ah, Mas... esses dias eu tava assistindo o um episódio do Chaves que o Seu Madrugo ensina ele a lutar boxe. Uh -huh. Só pra desbaratinar lá, sim. muito bom, mano, Seu Madrugo ensinando o Chaves. Pois é. Os Tem mais alguém exausto aí assistindo nós? Porque assim, aqui a gente lida com internet verdade, né? Às vezes a gente tá exausto mesmo. Eu acabei de voltar de uma gripe, né? Então eu já tava exausto fisicamente. Mas aí eu voltei e não, não consigo mais pegar ritmo de jogo. Minha, meus pensamentos não estão muito bem ordenados. Ah, o bom é que a gente tá sempre no banco, né? É ver, como assim? A gente tá sempre sentado, ah, tá sempre... né? Nossa, se eu tivesse que fazer cardio Imagina enquanto o se... programa, <laughs> tivesse, tivesse que apresentar que em eu no palco. Ah, mas aí talvez eu não tivesse, talvez eu tivesse bem, porque eu já tava me movimentando, entendeu, né? Até esses snorlex. É, mas é isso aí, quem quem não tem, quem nunca teve um probleminha de cabeça, é o problema. É. Eu acredito que ou você tem alguma questãozinha de saúde mental ou você é um psicopata no mundo de hoje. Não tem zona cinzenta, não tem meu termo, tá bom? Então eu peço desculpa qualquer coisa aí. Mas a gente gravou o <laughs> vídeo ontem, hein? É, Vai verdade, sair, amanhã, vídeo é verdade. Agora... Vai sair amanhã. É amanhã. Vai sair amanhã, sai amanhã um vídeo sobre Javier Milei, o presidente da Argentina, quer dizer, o futuro presidente da Argentina. Que em alguns aspectos dá pra comparar com o Bolsonaro, em outros ele é pior, Sim. tá ligado? Ele é o cara da Motosserra lá? Ele mesmo. A gente fez um vídeo, um reactzinho, com Nossa, comentários mano. que ficou bem legalzinho, eu acho. E outro, o Buba ainda vai dar o talento, porque o Buba. Como Buba... Você vê, o cara é corpo saudável, mente saudável. O cara é gostoso e. É bom de cabeça, Sabe entendeu? O buba, e ele é? Aí ele faz os vídeos, ele entrega o trampo como? Plá, lá em cima. Ele é o seu Michelangelo, você é a argila eu dele. Sou, eu sou o mármore. É, ele só <laughs> tira o excesso, tá ligado? Ele só vai lá, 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 lá. lá, lá. Aí as pessoas Foda. perguntam, nossa Cauê, como que você fez esse conteúdo? Mano, tudo tava, lá ele, o todo tava lá, ele só tirou essa. Caralho, <laughs> louco. Oh, oh. Ele é uma mistura. O Buba. Fala, fala. Deu 22 minutos de bruto, hein? Vamos ver caralho, quanto vai que deu. Caralho. Legal, legal. O Buba é uma mistura de Michelangelo com Alex Atala. Ele esculpe em gordura. Beleza, vamos, vamos começar <laughs> o programa de hoje, então? Ah, não quero ser o Alex Atala, não. <laughs> Você não curte o Alex Atala? Ah, tem umas polêmicas ainda na. Ah, momento. é? Eu Me por... conta depois, ah, não, eu conheço, não tô sabendo. Não conheço, não conheço. Caralho, louco. Não conheço. Ô, louco. Não, aí é foda, tá vendo? você tem que morrer como herói mano é Morre mano como herói senão você vira vilão tá vendo que fita já diria o bora bill mano bora bill <laughs> hoje nós temos aqui uma, uma, uma notícia aí de mais um pastor que na verdade assim ele é um pregador né é um, é um pregador jovem não é aquele pastor formal mas é mais um evangélico uma mais uma liderança evangélica que, que foi prega em nome de Deus né pois é que prega que não que prega o que não faz né é. que não faz o que prega né pois é a gente vai falar também do, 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 do de uma uma mania que rola no Instagram aí, que inclusive meus primos estavam me apresentando um pouco mais sobre esse conceito de rifas, tá ligado? Hum. Essas mega rifas do Insta, o bagulho é absurdo pra você que tá totalmente por fora. O um negócio, tipo assim, os caras estão sorteando carros. É, não é rifa de, ovo casas. de Páscoa, nem nada do Ah, produto. não é não. rifa de pano de prato. O meu, oh, oh, <laughs> o meu primo me mandou os caras que tava rifando um caminhão cheio de carros, Caramba. ou de motos, acho que era. Caramba. Era um caminhão que carrega motos. Então a rifa era o caminhão com todos os veículos Segonhas, dentro. Cegonhas né? Chama de cegonha. É, Segonha. tipo cegonha é recheado. Caralho. Tá ligado? Esse é o nível dos bagulhos. E agora o que aconteceu? Um desses caras aí parece que tá rodando hum. porque ele tá sendo investigado. A polícia tá tentando descobrir se realmente o que ele tá fazendo ali é idôneo, se realmente Caralho. ele tá entregando os prêmios. Porque assim, né, o sorteio muitas vezes ele é feito certinho pela Caixa Econômica Federal, você tem que Sim, registrar seu sorteio. Que registrar. A última vez que a gente fez sorteio lá na loja já faz um tempo, fizemos pela Caixa Econômica. Isso aí faz um tempo que entrou em vigor, tipo assim, tem um tempo já que é lei isso, hum. não pode me fazer sorteio só por fazer. Isso, até porque você garante a que você não tipo assim, imagina, eu vou sortear um PlayStation, Sim. mas quem vai dar o resultado é a Caixa Econômica, não sou eu. Então, você terceiriza isso. Você jogar o ganhador para é, um amigo algum meu amigo meu. É, vou jogar para um amigo meu. Não, inclusive, sempre gosto de lembrar que é quando a gente foi fazer aquele sorteio lá com em parceria com o pessoal lá da da Rockets, que a gente fez um sorteio do computador e aí assim ó vale pro Brasil inteiro se você estiver no estado de São Paulo a gente vai te entregar pessoalmente e aí o mano que ganhou ele tava no, no, no na divisa de São Paulo com Minas Gerais <laughs> no extremo no mais lo... mano a gente a gente dirigiu quatro horas né mais ou menos isso para levar o Caralho. computador e quatro horas para voltar foi um bate e volta mano quando chega a gente chegamos da noite em casa Caralho. se a gente fosse né fosse rato se a gente quisesse meter o louco mas né dá pro cara de meia hora de carro é, ou então dava para alguém de fora de São Paulo não mano, tava na divisa mas beleza Bruno Lima é o nome do influenciador que tem mais de 10 milhões de, seguido de seguidores. Os caras ganham muito dinheiro com isso. Eu ouvi estimativas aqui, eu tô fazendo é, jornalismo freestyle, tá? Não sei se é isso. Mas eu vi estimativa que um cara, quando um cara rifa coisas de alto valor, ele tá ganhando no mínimo duas, três vezes o valor do que ele rifou. o cara tá rifando um carro de 300 mil. Ele tá tirando uma é milha mais, muitas verdade. vezes é, tá e, cara, e o cara. valor da é, rifa é, ba é baixinho também, né? Um muito real. Muito baixo. Dois reais. É. Tem rifa de 30 centavos, 50 centavos. Nossa, mas é do aí o carro mais baixo o valor, mais pessoas vão participar, né? Pra ganhar dinheiro. É, e mais números a pessoa compra também, é. né? Fala ah, assim, pô. Verdade. Rifa é verdade, 100 números aqui, pô. É, se a rifa é um real, eu vou comprar 100, tá ligado? Entendeu? Caramba. Então, até porque os caras colocam também ali no meio, assim, ó. Ó, tá falando uma CG0, mais três sorteados de mil reais. Você falou, opa, então eu tenho quatro chances de ganhar aqui. Já não é só uma moto. Eu posso ganhar um dinheiro também. É, Bota né? não sei quantos iPhones. O cara sorteando, tipo, 50 iPhones numa rifa. Você fala assim: nossa, eu tenho 50 chances de ganhar. Só que, né, 50 iPhones, vamos supor, 5 mil cada. 50 vezes 5, 250 mil reais. O cara deve ter tirado uma milha de real aí pra fazer sorteio, às vezes. Nossa. Entendeu? Os caras ganham muito, muito Já muito É um dinheiro. apartamento com varanda de vidro verde. Já é um apartamento. <laughs> já é uma casa com porcelanato que imita mármore. Caralho, com eu agora eu vou pensar o que, que eu posso sortear e falar, mano. Mas então, mas isso é. E, e o pior é que é honesto o formato. Sim. Porque é loteria. Loteria é igual a loteria. Caixa econômica. Você vai apostar na Mega Sena. Você tem uma chance em milhões de ganhar. Sim, sim, sim. E aí, se eu falo assim, pra, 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 se a gente fala pra nossa audiência, ó, tô sorteando um iPhone 15 Pro Max e custa um real a rifa. Certo. E tá na Caixa Econômica Federal, quem comprar a rifa sabe onde está se metendo. É jogo de azar. Sim, sim. Tá ligado? E tá tudo tudo bem. Se você for maior de 18 e não tiver apostando <laughs> dinheiro que você não pode Exato. gastar. Tá tudo tá bem, tudo eu bem. sou a favor, mano. Não sou tô não tô condenando esses caras não, porque eles estão fazendo, eles entregam os prêmios. Acontece que agora a Polícia tá investigando o tal do Bruno Lima, porque supostamente ele estaria envolvido hum. ali, né? Eu, na verdade os alvos da investigação são o pai o filho e a PM. E um PM. Aí ah, um PM. É está tá envolvido, né? É tá... Pois Talvez é, porque O que acontece? Sempre na hora de dar o prêmio, o que que eles também a gente fazem? Já tá falando da notícia já? Já estão falando da notícia. É, ah, é que hoje, hoje, foi, hoje foi diferente, né? Eu, eu também fiquei igual é que... Falei, caraca, a gente já tá na notícia. É que você estava falando sobre o que ia ser o programa. Era enunciado, e gente... né? <laughs> Era enunciado. É e aí já entramos já. Eu falei que eu não tô bem, família. Eu falei que não. Não, eu o programa falei ao vivo. Que a gente filho. começou a explicar como que funciona a rima e foi embora. Nossa, eu nem me. É rifa, tá vendo? Rima. Oh, eu nem. Eu nem, tô... eu nem me liguei. Ah, eu me liguei, mas eu falei, vou seguir o fluxo. Nossa, vou eu nem ficar... me liguei. Eu mano. vou ficar em fluxo aqui. Vamos eu, lembrei... eu não lembrei de tomar café hoje. Agora que eu tô lembrando, por isso que eu tô meio morto. <laughs> tô na bosta, paizão, tô na bosta. Bom. Mas eu acho que buba. a galera já entendeu já, o buba lê. Vem de manchete, então, buba essa Aqui, ó. Operação Contra Lavagem de Dinheiro mira rifas virtuais de carro de luxo em Campinas e Monte Mor. Três mandados de busca e apreensão foram cumpridos. Alvos, que são pai, filho e um policial militar afastado, movimentaram pelo menos 7 milhões em oito meses. Diz Meu a polícia, Deus assim, do céu, 7 é uma... milhões de reais, mano. A polícia apreendeu 14 veículos, entre eles alguns veículos de luxo. O que acontece? É, é tradicional no meio dessas rifas... A pessoa oferecer para o ganhador, viu? Você quer o prêmio ou você quer um Pix? Hum. Porque daí o Pix vai ser de valor menor, mas é dinheiro na mão na hora, entendeu? Sim, sim. Então, às vezes, o cara fala assim, ó, você pode ganhar aqui uma moto no valor de 13 mil ou 10 mil reais em dinheiro na hora. É, falar, e dependendo dinheiro, do veículo, pode se tornar uma dívida para a pessoa. Pois é. do seguro, dos gastos, as pessoas às vezes nem dirigem. Eu é. mesmo, se eu ganhasse, eu ia querer o dinheiro, então, não o Pix. carro. E o que acontece? Esse cara tava dando... Todo mundo tava convertendo em Pix sempre, e, a, e aí começou a se levantar suspeita sobre a fonte, pô, mas tá, mas e aí hum. não tá provando dinheiro pra onde tá indo esse Pix, quem tá recebendo, não sei o que, papapá. Então sentido. começou se aí uma investigação, porque o cara é dono de vários carros, mas ele nunca entrega o carro, sempre mas entrega é. o Pix. E aí o Pix pode ser muito, poderia ser, com a devida vênia, muito bem uma lavagemzinha de dinheiro ali, entendeu? Ali. Ah, ah, mano, vou mandar aqui pra esse parceiro, Poxa. você me devolve, você me devolve tudo, fica com mil aí, só pra falar que você ganhou ah, um Se isso aqui. for fato, os cara é criativo, né? É. é. Ah, mas acho que né, isso daí é, também deve ser modus operandi também, né? De ah, pode ser. Pessoas, de muita né? gente, de muita gente. Mas não é dá que ó, saber, a, né? a polícia apreendeu, além de celulares... 14 veículos. Sim, então. Dentro deles, automóveis de luxo Então, também. pois é, pois é, então. É ah, inclusive, o cara tava sorteando agora uma BMW i8 ali, no valor de uma coisa de 700 mil reais. E a ah, Rifa, cara. e o número custava um real e vinte Imagina, centavos. imagina você comprar um único... É tentador, né? Que eu realmente é pá, né? É real. Os caixa econômica, os caralho. Você vai lá e fala assim, mano, eu vou fazer um pick de 1,39 e sai real. com uma BMW de 700 mil reais? Imagina só. É, filho. Jogo de azar tem dessas, né? Mas aí que tá vai participar um milhão de pessoas. Significa o quê? Que vai ter 999 mil, 999 pessoas tristes e uma feliz. Mas só você jogar. se você se jogar também. Aquela é. história, né? Aquela não, história. Adianta você reclamar. não adianta você ficar pedindo pra Deus por que eu não ganho na Mega Sena? Que uma hora Deus vai falar se você não jogar, não tem como ganhar. <laughs> Exato. Vai, pelo menos vai pra lotérica e compra uma. Senão <laughs> não posso te ajudar. Eu faço alguns milagres. Mas é que desde que inventaram a câmera, diminuiu um pouquinho os milagres também. Pois é, mano. Aí inventaram o Photoshop Subiu de novo, entendeu? Tá meio pá. Os caras tá pegando os esquemas, entendeu? Mas sempre vai lá, joga aqueles cinco reais no coelhinho, tá ligado? Que às vezes ali, você pode dar sorte. Ele quis dizer o jogo do coelhinho no Max Play do shopping, né? Que tem é o jogo do coelhinho, né? Você não tá incentivando as pessoas a jogarem no bicho, né? Até porque, né, Lud? Isso não é. Não, mas é que tem o bicho da lotérica também, é. É oficial, né? Tem um bicho oficial da lotérica? Tem, você nunca foi é, na tem, lotérica então, bicho. e tem os bichinhos assim. Ah, tá, tá, mas não é o, bi o não, bicho. Mas o, não, mas é, é... é. que é o, o bicho que a galera fala que a galera fala que é legal, uhum. É né? só porque os caras ainda não ah, é, né? Normalizou. A loteria, se for pensar, Tudo loteria aqui, é uma pataquada, ali. né? É, sim, mas não o pode ter não cassino é... no Brasil, mas a caixa econômica pode pegar o dinheiro do povo e ir num formato de jogo de azar, que é jogo de azar. Jogo de azar. É, é o maior jogo de azar que tem, inclusive, é loteria. É, eu, nunca, eu nunca tive essa pira de apostar. No final do ano que vem esse hype, né? É, a galera é... querer e... apostar na lota Os... do milhão. É, mas... a, a, da virada, é né? Virada. É... Sabe quanto que tá acumulado? Que o Buba tava passando a info aqui. Nos Estados Unidos tá rolando lá uma loteria que tá acumulado. Mais de 8 bilhões de dólares para o ganhador. É muito 8 bizarro. Se você não ganha, acumula mais é. e vai acumulando, vai acumulando. É, ah, até é. chegar no primo de alguém ali que vai até levar. É um familiar de alguém. Mano, 8 bilhões de dólares hoje na conversão básica dá 40 bilhões de reais. Podia distribuir, dá essa pra, grana, né? Dá pra Podia. parar de trampar, será? Ou não? Com 40 bilhões de reais? Será que dá pra parar de trampar? Ah, acho Eu que dá, dá hein? Acho que dá, né? Eu acho que dá pra Limpin. tirar uns dias, pelo menos, é, se né? sua cabeça quiser. Nossa, dá pra tirar umas férias, né? Será dá que dá pra... pra ir pra, pra Santos? <laughs> que foda de Santos, mano! Porra, cara, você vai passando com 20 real no bolso aqui, pega é... o... essa é a piada. Como é que era a cidade do, do Azagal, lá e do Jovem Nerd, mano? Curitiba? Não, que ele mor... morava quando ele era criança. Putz, não vou saber. Caralho. Não sei, cara. não tô ligado. Acho que é no Rio, né? São Gonçalo. São Gonçalo, Gonçalo é. Rio de Janeiro, Vai pô. lá, ó, passar uma semaninha em Araçoiaba da Serra. Araçoiaba da Serra. Na Oriflama. Nauriflama, descer pra <laughs> Extrema, Salve Estrema. <laughs> Vou subir ali pra. Carapicuíba. Subir pra Carapicuíba, colar ali em campo limpo, Paulinho. <laughs> a gente tava falando esses dias aqui, né? Eu não Comer sei umas se... coxinhas de Sorocaba. Não fala... lembro se vocês apoiaram o que eu falei. Ah. Mas não lembro se a gente falou isso ao vivo, que você sair do Brasil pra visitar a praia em outros lugares. Tipo assim. Da hora por 24 horas, mano. Praia é praia em qualquer é. lugar do mundo. Pois Papo, é. tá? Papo. Exato. Ah, né? não, mas, ah, mas é porque lá na Grécia, mas aí você botou o pé na areia, botou o pé na água e fala: Olha, é praia, igualzinha mesmo. Mesma... É, praia, é, praia, é praia, tudo a mesma coisa. É. é mar. Claro que existe uma diferença entre você estar tá no Caribe e no Boqueirão. Ex... É natural mesmo. Ninguém tá falando que é tudo mesmo a mesma praia. Mas, por exemplo, se for, você já foi pra uma praia bonita, você já foi uma vez pro Nordeste ou, ou pra, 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 pra uma praia do Rio de Janeiro, que é pica também. Aí, pô, beleza, zerou praia. Praia é praia. Obrigado. Mas tem umas praia também que é zoado, porque a galera vai lá, não vai para curtir, né? É praia de rico que só vai para ficar lá de boa, tipo, tirando foto. É, é. Né? Isso. Praia é, para praia mim é o quê? Tomar uma cerveja, tomar um sol, comer um espetinho ruim, vomitar depois vomitar que me aconteceu da última vez. É. <laughs> parei no frango assado para bodar os espetinhos que eu comi em Santos tá Nossa, ligado? Eu sou muito contra a praia mano muito ah desculpa, mas mano. aí você é não mas é né, aí não é que eu acho chato o lance da areia no pé essas paradas não me pega tá ligado load. me desculpa mano load mano não mano me desculpa mas eu não, sou não, o, não, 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 o não. real não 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 em céu né é em céu que fala <laughs> Não, porra, eu só, só não gosto da vibe de ficar. É que é isso que você falou, Paulo. <laughs> Passou duas horas, mano. Passou duas horas, já quero ir para casa. A primeira vez que eu fui passar ano novo na praia com a Thaís, eu levei meu Play 5 pro hotel, mano. Nossa. E fiquei lá, tá ligado? Eu precisa. pegar uma hotel. corzinha no braço aqui em cima, viu? Tá branca aqui em cima e. Mas ah, só, olha como imagem. eu tô napolitano. É, ó. Nossa. Precisa, <laughs> precisa pegar uma o cara aí, foi viu? passar o bagulho na praia levou o Playstation. Eu 5. levei, mano. <risos> levei <risos> e fiquei lá no hotel jogando. Zerei. E, é, platinei meu jogo do Homem-Aranha. O primeiro, platinei o Ghost of Tsushima porque, mano. Nossa, eu... o cara ficou jogando souls like e de <laughs> pra praia. Porra, eu ia pra praia. Meu Deus do céu. mano. Aí passava mano. duas horas, sol quente pra caralho, tomava um banho de água salgada. É aí, isso. Tomava aí você toma e... outra cerveja. Aí, ó, olha como que funciona a praia. Você vai lá, você toma cerveja, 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 vamos hum, vontade de mijar, entra mar, marmija. Cerveja, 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 vamos hum, vontade de mijar, no numa marmija. E repete esse ciclo até você não aguentar mais. Ah, não. É isso muito é chato, vida, mano. É muito é chato. É vida, chato. parça. Você não, fica mas lá, aí também, ó. Tô olhando ó, que nem um toroço, o quê? Cuidado passar o protetor solar. Lógico, só de meio-dia, não ficar debaixo do sol do meio-dia. Não, não se hidratar só com cerveja, toma água pra caralho. Depois das tá quatro ligado? horas, aí sim, mano, vai no sol Mas aí, de boa. aquela aí. porçãozinha de, de, de tilápiazinha para botar naquele molho rosé. Camarãozinho. Camarãozinho. Caranguejo, ah, pai, caranguejo, oh, mano. queijinho lá também. O queijinho coalho de, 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 do, do mano que passa com o bagulho na mão. Isso, de forninho churroso. portátil. Churros, eu gosto de churros. Churros de praia. na praia? O que, que tá acontecendo Caralho, com o load, mano? Tem tá churros com você, mano? mano. Quem come churros na praia? Praia é meu calor, mano. Eu, com... Eu como, porra. Churros na praia? Aí tá Caralho. Uma... Aí você tá pedindo uma caganeira mesmo, hein? Não, pelo Por amor de Deus. Deus, Deus é é Aí aquele inverninho na rua passa o caminhão do caldo de peixe pra você comprar? Bom, um caldo é de feijão invertido. é da hora, hein, tá tudo mano. É invertida a sua vida, mano. O um cara come churros na praia e joga Ghost of Tsushima no hotel em vez de tomar sol! Porra, tomar sol eu tomo aqui, caralho. Eu ah, saio não, aqui, ó, não, tomo... Não, não. Ontem mesmo eu andei uma hora aqui em Jundiaí e tomei sol. Não, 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 não. Porra, mano, até que deu uma garoada, porra. Não, não dá. Tem um lago salva, aqui, né? tem um lago aqui também. É, né, do bagulho. É, é da hora que vai nadar você e todos os outros. Acho que ao longo da história que eu moro aqui, uns seis cadáveres já foram encontrados ali. Caralho. lá no lago dos cadáveres. <laughs> o bagulho parece o, o lago do, do Harry Potter lá, que o Dumbledore tem que Deixar a alma lá que a mão dele fica seca, parecendo o Michel Temer, tá ligado? Eu, eu, eu venho a tartaruguinha lá. Mas é isso, mano. Quem gosta de praia é da hora, tá ligado? Mas eu não. É, não eu concordo com você, não, quem mano. gosta de praia é da hora. E quem é não isso. gosta de praia não é da hora. Não, eu, quem não, eu, não gosta de praia, eu, praia eu, praia eu, eu gosto de entretenimento, <laughs> tá ligado? é, não... mano? E praia não é entretenimento? Não! não Pegar pode, um jacaré, fica... comer, uma, <laughs> um, comer, um, comer um caranguejinho. <laughs> Pelo amor de mano. Deus, mano. Um caldinho de peixe. Pai, eu preciso ir pra, pra praia. Eu vou pra, pra praia, eu vou pra praia amanhã? Vamos não fazer <laughs> o programa amanhã? Não, amanhã. Não, amanhã tem programa, pô. tem programa e... aí. Essa Caramba. semana, pô. Rapaziada, nunca confunda isso. Não vem achar que eu sou ingrato, não. Eu amo as letras show. Eu tô exausto, só isso. Mas vamos lá. O cara quer levar. Vamos levar... Aí, isso aí é o topo. A gente fazer um programa na praia. Fechou. Aí, isso aí é você da vai... hora. Leva o Playstation pra você ver se eu não taco no mar. Não, mano, eu sempre levo meu play pra onde eu vou, ah, mano. Ah, eu taco na onde? eu taco no água. Eu vou. Se eu, se eu sei que eu vou passar mais de dois dias fora de casa. Eu levo meu play, mano. Meu Deus. Ter... Agora eu vou levar o deck, né? Que eu comprei. Então eu tô mais mole ainda que eu consigo ficar na praia beleza. jogando xindeck. Que é isso, velho. Você vai, às vezes, mano. vai pra Santos. Dá pra ir pra uns museus ali. Um aquário. Ih, o aquário. Pô, vai ver um golfinho, tá ligado? Vai num shoppingzinho diferente. Vai na feirinha da praia comprar uma, uma, uma miçanguinha pra uma botar. Miçanguinha. No... Vai fazer um tererezinho no cabelo, tá ligado? Cur vai curtir. fazer uma tatuagem de rena. Curtiu o momento. É, pô. vai fazer uma tatuagem de. Vai, vai, vai compra uma pipa. Tá ligado? Vai fazer um. Vai andar de banana split, mano. Vai andar de banana Tá ligado, split. mano? Curti, ó, velho. Vai andar de. Vai... Eu fui, no... honra, mano. Eu fui num shopping aqui que o Buba recomendou de Jundiaí, que tem dois shopping, né? Tem um que é pequenininho e o um maior. Eu falei, vamos tem, no. Tem p... mais de dois, mas os. Tem é, mais de dois? É, sim, sim. É, que eu fui no pequenininho lá. Aí a gente viu o shopping inteiro assim, ó. E a Thaís. Aí a gente foi pagar o ticket do estacionamento. A mulher falou: Ó, vocês têm dois minutos ainda. Nossa, mas qual o shopping? Eles são muito... O Maxi Shopping? Acho é um daqui do que é que é Jundiaí Shopping. Não é pequeno, mano. Não é pequeno. Ah, mas a gente viu tudo assim e ainda Jundiai... deu tempo mano. de não pagar. O Jundiaí Shopping é do grupo Iguatemi, tem três andares, uma caralhada de lojas. Não, não, a gente é, foi num que é. tinha só dois andares só. É o Maxi Shopping então não, é o Max. é não, desse não é pequeno, jeito, não. não ah, também não é pequeno, não, velho. Mano, a gente viu tudo dele assim, ó. Não é, mano. Lodge, não Hoje a Thaís entraram no shopping e saíram correndo. eles assim, ó, vai, amor, vem, vem, vem. Vem, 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 amor, vem, vem. A gente consegue matar dois andares de shopping antes da carência do estacionamento. 15, matou, é 15, mano. O cara tava tá com o Steam Deck gente... sentado no, no estacionamento, ele matou. nem entrou e tá falando a gente isso. Matou. Mas o outro a gente deu um peão da hora, Nossa, viu tudo, é o cinema. Seguir, muito mano. adolescente no shopping, que eu me sinto um velho agora. É, é, eu não vou no shopping há muito tempo. Mano, mano. É, é, é bizarro. Faz muito tempo que eu não vou no shopping. Porque mano. eu fui. Primeiro que voltou a moda das roupas larga, né? Tá todos os adolescentes com umas roupas muito largas, assim, no ah, nível é, que é, ele fala. A, Caralho, que Lili Eilish, é, né? É a calça de shopping lá do Isso, Patolino. é a Lili é, Eilish, né? Todo mundo. <laughs> Speed Run de shopping. <laughs> ah, o, cara... Ah, o cara... fez esse... Ah, aí, eu vi tudo aí. O eu cara tava... fez esse run de shopping. <laughs> Consegui ver tudo no shopping. <laughs> Imagina, tá aquele gráfico verde, assim, ó. Aí, as lojas, assim, ó. Tá ligado? Nike, aí apareceu o, o timer, assim, ó. Nike, Adidas, tal, tal, tá, tá, tá. caralho, caralho, Na hora que eu o cheguei... O cara no... dando bunny hop no shopping, tipo, fazendo glitch na parede, tá ligado? Meu Deus, quebrei. Na hora que eu cheguei no guichê, Parabéns a moça falou que ainda mano. dava tempo, eu falei mano, e eu até, literalmente, a gente correu pro estacionamento, porque faltava dois minutos só, né, pra vencer. Eu falei, mano, eu não quero pagar 10 conto de estacionamento pra ter andado 20 minutos aqui dentro. É. Ô, louco, nem fudendo. <laughs> <laughs> o de... Pulando no shopping inteiro, varando parede, pulando a escada rolante, mano. Muito foda. É, a gente viu. Mas foi da hora. Foi um legal. Eu tô gostando de um dia aí, mano. Foda, legal, foda. Legal. Vamos, vamos entrar na, na notícia aqui sobre a... É uma possível fake news... Sobre Eduardo Bolsonaro, mas os caras trabalharam tanto com fake news que a gente vai fazer isso. Sabe aquela história assim, que é bem canalha, que eles fazem assim, né? Eu não posso afirmar, então eu falo assim: teria Eduardo Bolsonaro feito este print? <laughs> tá ligado? Exatamente. Eu tô perguntando. É São pergunta. perguntas que nós fazemos, tá ligado? Esse é o um modo operante. Né? Olha só, o que aconteceu foi. A, tava rolando essa polêmica que nem deveria ser polêmica a respeito da sexualidade do Renan Bolsonaro. Sim, já comentamos isso. Eu, tô, eu vi alguma galera, inclusive, aí que você fala assim, porra, amigo, você não pode ser progressista até as 11h59 da noite? E aí deu meia noite e você começa a zoar o cara por ele ser bissexual, eu não tô nem aí se o cara é bissexual, é. ele faz o que ele quiser, com quem ele quiser nesse sentido, o que for consentido entre quatro paredes, eu não tô nem aí se ele gosta de sketch, se ele gosta de, de roleplay, se ele gosta Sim. de BDSM, qual que é a sexualidade dele, onde que ele gosta de botar as coisas dele, tomar as coisas dele, eu não tô nem aí, zero, zero, zero mesmo, tá ligado? Acontece que a gente falou ontem que teve essa parte engraçada da história, Sim. que é onde ele tenta culpar o Lula <risos> <risos> pelo print. que Aliás, ele não desmentiu os prints que, que vazaram dele uhum. convidando o cara pra vamos dar mais hum. uma, não sei o que, vem aqui, vamos transar, não sei o que. Como é? é? Tá na minha necessaire. Eu não tô ligado. Hein? Ih, olha lá, Mas perdeu. É outro, é outro tá por fora, print, é tá por print. fora. Ah, tem mais print? é aí então eu, realmente, mano, eu cago tanto pra esse negócio, tipo, eu não tenho nenhuma. Essa curiosidade de saber, nossa, o que, que ele tava falando com o cara? Eu não tô nem aí. E, é, porque virou um meme no. Acho que só no Twitter, provavelmente. Ah, com certeza. Daqui a pouco chega nas outras redes sociais aí, vocês aguardam. E aí era. Eu tava vendo muita gente colocando assim, ah, fale só o necessário pro motorista e necessário. E eu fiquei, caralho, que merda é essa? Aí eu joguei lá na busca e eu entendi. Falei, ah, tá, é dos prints do Renan. Ah, era alguma é, coisa eles, sobre. viu necessário de uma maneira errada lá Entendi, meio... entendi, entendi e aí ele disse que ah o cara foi contratado pelo governo Lula E às vezes eu deixava meu celular destravado na mão dele e ele deve ter feito isso daí para me prejudicar dá para ele mandar mensagem para ele mesmo tirar o print e depois deletar do meu celular hum. ventou só porque pô é foda imagina você ter um pai que diz né o que diz sim, sobre sim. a comunidade LGBT que é a mais de repente você tá ali fazendo sexo com um homem claro que pega mal inclusive com o bolsonarista que também hoje em dia, né, em 2023, Exato. ser Todos bolsonarista, conservadores, é, né? é, ser Principal. a história, principalmente né? se ele quiser levar a vida política também, pois né, e os é, é... do pai e dos irmãos, Exatamente. né? Exatamente. Então, a única coisa feia da história é, é como é triste, né, ele ter que reprimir isso e ter que inventar a história para não poder viver livremente a sexualidade dele a hipocrisia. que isso né? Aí o que acontece? Supostamente com a devida Vênia, é perguntas que a gente faz, né? Compartilharam no Twitter. Compartilharam assim. no Twitter não print, porque a gente sabe que a família Bolsonaro também é tudo meio rachada, né? Tudo meio rachado com o Michelle daqui. Sim. E o irmão que Sim. briga com o outro dali. E o pai que fala que se eu, eu não vou te visitar na papuda, lembra disso? Caralho, o fotógrafo mano. Fo... é então assim. A família. É uma Pô, família complicada, hein? Essa família é muito desunida e também muito oriçada. O bagulho é sinistro, tá? E aí, o que acontece? Teria postado nos stories do Eduardo Bananita um bagulho que é meio bizarro, que para falar a verdade, se eu fosse botar minhas fichas, hum. eu ia postar que é fake. Mas vindo desses caras... É, eu acho que é fake. Não eu dá também, pra... quando eu vi, achei que era fake. Eu vou ler aqui, com toda, com toda a paciência do mundo, um print do Instagram do Bolsonaro SP, que é o arroba do Eduardo Bolsonaro. Por que, que o arroba dele é... Porque ele é, foi deputado por São Paulo. Sim, mas aí, tipo... Pô, põe um Bolsonaro Júnior. É, ou então Eduardo. É, podia ter um Eduardo ali, né? É, mas é porque ele sabe, né? Bolsonaro, SP, tipo, ele usa o nome do pai pra. Né? Tá é, natural, é. né? Aí ele posta o print do Renan Bolsonaro, que aí o print do Renan Bolsonaro tá escrito assim, né? Precisa que eu vá aí? Eu te amo, cara, mas não termina comigo por conta disso. Já não quer transar comigo, agora vem querer terminar, porra. Vamos dar uma rapidinha antes da minha mãe acordar. Vive a dormiu, vem aqui pro quarto, para de show, por favor. Vi você conversando com aquele cara lá, fiquei bolado. Você fica com raiva de mim? Não vai me responder, então? Beleza, é o DR uhum. do Renan com o cara com quem ele transava. Aí o Bolsonaro se vê teria postado esse print e dito assim, e meu pai ainda ficava falando de mim por causa de umas fotos da época da faculdade com a rapaziada do Forfun. Porra, todo mundo já teve sua fase de experimentar um baseadinho. Mano, é fake esse print. É muito fake. Por que a tá é lendo isso. isso? É claro é que fake. ele não ia isso falar é isso. Mas beleza, aí ele fala, agora... Agora, co... Mano, aspas, tá? Agora, comer cu de viado, essa desonra eu nunca dei pro nome da nossa família. Bolsonaro Júnior, tu é um bestinha e devia ser deserdado. Bostinha. FDP. Um bostinha, perdão. É fake, tá? Por que, que a gente é falou muito disso fake mano? Isso, é mano. Eu não tinha, Eu não tinha reparado na parte que ele fala sobre todo mundo já experimentou um baseadinho. Como se ele, Sim. na posição de deputado, fosse assumir que fumava eu maconha nunca, não, não é Claro que é, nem é fake, é mano. Nem fudendo. Tá vendo? Eu... eu tô mal das ideias. Se eu tivesse <laughs> lido o print, <laughs> tá ligado, mano? Eu falei, quando eu vi. O Buba, Enquanto a gente fazia pauta, o Buba falou, mas vai botar o bagulho? Eu falei, bota, pô, vamos, <laughs> vamos, vamos. Vamos discutir sobre a possibilidade de ser fake. Eu não tinha reparado que ele assume que fuma maconha no print, é óbvio. O que é, é, é fake, é fake. Cauesão? Desculpa, quando... inter... desculpa, internet, <laughs> desculpa, audiência do TL Show, desculpa, load, desculpa, buba, desculpa, mãe, por te impedir de sorrir. <laughs> desculpa, mãe, por tantas noites em claro, triste, sem dormir. Pra <laughs> te pedir perdão, infelizmente é tarde. Só restou a lágrima e a dor da saudade. Eu, tanto que quando eu cheguei hoje no programa, eu falei pra você que eu era fake, só que eu tava misturando Sim, as os notícias e tal. e tal dos prints, que eu falei, mano, quando eu vi pensei... isso. todo um bloco que se fosse editado, eu deletava, tá vendo? <laughs> tá vendo que fita? <laughs> Tô falando, mano, a gente precisa muito desse frelhado prolongado. Mas é, eu sabe o que é pior? O pior é que tem gente da esquerda que tá acreditando. Não, isso é que eu ia falar, é bom, porque assim que vocês virem isso daí, já tá, já tá ligado que é fake. Já tá ligado que o Eduardo Bolsonaro não ia falar, oi, todo mundo já fumou maconha na adolescência. Ele não vai assumir que não ele fumava assumir. maconha com Forfun, Apesar disso ser verdade, dizem. Dizem, supostamente. Supostamente com a devida vênia. Mas assim, a própria galera lá do Rio, né, ali próximo, fala. Sim, fumava um na praia com nós, sim. Dizem. Perguntas que a gente faz. Eduardo Bolsonaro fumava maconha na praia? Ah, interrogação. Perguntas que a gente faz. Sim. Entendeu? Caralho, imagina, você tá andando com o Snoop Dogg. <laughs> Fumava a maconha no camarim com o Snoop Dogg? Diz. Perguntas que... que a gente faz, né? Eu e, eu e, mas eu não bom. sei se, tipo, chega o Snoop Dogg aqui e te oferece. Mano, você para qualquer break que você tem na sua vida. É, eu, eu, eu é, existem chora. algumas experiências é, que você realmente. Você fala, não, você não eu sinto é, muito. Não dá pra deixar sinto passar. muito, né? Exatamente. Entendeu? Mas é perguntas que a gente faz. Bolsonaro é miliciano! Uma frase que a gente se pergunta: tem algum sentido? Perguntas que a gente faz. Eu lembrei. Com devido a devida Vênia, entendeu? Quem mandou o vizinho do Jair Bolsonaro? Ah, não, essa pergunta aí é válida. Quem mandou o vizinho do, do Jair Bolsonaro matar a Marielle? A gente quer saber. É, é. Entendeu? aí é, é eu isso, lembrei entendeu? de uma história agora aqui, mas eu não sei se eu posso contar. Flávio Bolsonaro lavava dinheiro na Copenhague do Rio de Janeiro. Perguntas que a gente faz. Perguntas que a gente faz, mano, tá ligado? A gente tá curioso pra saber se é ou não é verdade. Aí. Tá ligado? Um dia Pergunta saberemos. É, é isso, tá ligado? Tem Copenhagen lá no shopping, você viu na sua speedrun? Vi, não, pô, lógico bosta, vi. Viu, <laughs> uh, eu vi que <laughs> eu vi. Apareceu lá no time, Copenhagen, menos 0,23. Eu vi tudo, <laughs> eu vi tudo lá, porra. <laughs> o cara não fez speedrun. Ô, ô, pô, Jundiaense lá. e Regiense. <laughs> <laughs> Maxi Shopping em 18 minutos, dá pra zerar nunca. Dá, mano. Nem, nem fodendo. Não parou na prática de alimentação, não entrou em uma loja, mano. Eu Só vi a... Andou. Mano, pra que que eu vou entrar na loja? Vem... Mano, pra que, que, pra que, que vai no shopping pra andar no corredor e ir embora? É, vai... porque eu eu entro no Street View em vez de viajar as... também. Eu falei, às vezes tem alguma coisa interessante lá, uma papelaria diferente, os bagulho Sim. Aí eu cheguei lá, eu dei. Falei, ah, mano, todas as lojas que tem aqui. Não é papo pra mim, não. Aí eu peguei Mas, o. Mas, ó, a livraria lá do Maxi Shopping é pica, é tá? É da hora, tem dois andares, tem action figure no segundo andar. Sim, eu vi. E mangá, mesmo. livro de RPG. Só a Lícia fica 15 min. Não tem essa, você não é. viu o bagulho, mano. Eu cê vi, não vi mano. Você não viu, você não viu. eu vi, mano. O Luiz tá metendo louco. Eu fiz o speedrun certo lá, ó. Cara, consegui. E ainda a gente tocando lá de fora, lá na praça de alimentação lá, mano. Ah, deu Fazendo tempo de ouvir a aí. música inteira ainda. <laughs> não. 18 minutos. Legal, os caras estavam tocando Core. Beleza, então. <risos> <risos> Olha só. Notícia aqui. O tema tá desgastado. Que foi, Buba? Não, não, não. Antes. É porque eu vou entrar numa notícia agora que vai falar sobre inteligência artificial. Sim. Mas antes disso, já que vão entrar no bloco tecnológico, é importante passar a visão pra galera. A visão que vai ser passada aqui é sobre um serviço que a gente fica muito feliz de poder anunciar. Exato. Porque os caras são brabão, tá? E eu fico feliz, sabe por quê? Porque, até porque, às vezes, eu tô vendo algum vídeo do YouTube de algum youtuber muito foda que eu vejo da, da gringa e tal. E tá lá os caras também anunciando. Eu falo: Nossa, nós aqui é. também tá! Surfshark, meu querido. Uh! E o serviço Surfshark One. Porque eles transcenderam, né? Surfshark, que começa como VPN, uhum. que é o Virtual Proxy Network, ou seja, um serviço que encripta os seus dados na internet. Ainda mais hoje em dia, que é perigoso pra caramba. A gente tá é. vendo um monte de golpe, um monte é de coisa. golpe. Per... Hoje em dia, perder uma rede social, Shhh. às vezes significa, mano, perder dinheiro, porque daí ah. vão usar o seu Insta para pedir o zap, vai usar o, o zap pra pedir. É, o bagulho é louco, mano. Geralmente é só pra isso mesmo, né? Só é. pra isso. Então. VPN, é um serviço onde você encripta seus dados na internet e a partir do momento que você mandou essa informação pro seu servidor, já chegou tudo embaralhado lá. Exato. Ninguém na Vivo vai poder ver nada, ninguém no site que você usou vai saber de onde é. veio. É su é, você fica ninja, você fica ninja, invisível. É além de ajudar você também a ter acesso a catálogos que às vezes não tá liberado aí, né? Ótimo. No Brasil Sim. ou na rede onde você mora, você ou consegue proof. É, ou então aqueles sites de passagem que guardam um cookiezinho... Aí, ah, você já entrou aqui? Ah, você tá precisando dessa passagem? então o preço uhum. agora na tua cara. Pois é. Com um VPN não tem como, tá ligado? Então você consegue fingir que tá em qualquer lugar do mundo, porque ele não vai saber em que lugar do mundo você tá. exatamente certo? Também é antivírus. Esse, pô, todo mundo sabe que é um antivírus, mas hoje em dia a gente tá meio. Né? Hoje em dia a gente tá meio. meio a moda caralho na internet. Tem que desleixado. tomar cuidado. É. Desleixado. Cuidado. É. Recebe um anexo no e-mail aí, uma, um arquivozinho ali, o antivírus do Surfshark. Com a garantia, já que é um serviço que está conectado com a internet e faz o serviço ali no tempo real, banco de dados atualizadinho de antivírus ah, yeah. para você da proteger hora. o seu computador. Eu tenho umas, umas quatro senhas, assim, cinco senhas, né? Que eu uso aqui, uso ali, mudo aqui, coloco um asterisco aqui, letra maiúscula aqui. Esses dias eu fui fazer um cadastro em algum site aí e uh -huh. colocar a senha mais simples. E apareceu a mensagem que ela tinha sido vazada no é... banco de dados. Olha aí, ó. Aí, ó. Esse é o é. terceiro serviço que o Surfshark One oferece: o serviço de banco de dados, porque às vezes você tem uma senha muito simples, aí o próprio Google pode até. Ter... O Surfshark faz isso com, com, de maneira muito mais ampla: com, com números de ó. cartão de crédito, endereço, tudo assim. Ele tem um banco de dados para falar: ó. O site tem essa info aqui, viu? Ó, oh, não usa isso aqui porque tá vazado, não sei quê. Ih, o que. E olha um aí, o hacker de dados. Araraquara. Não, Arara hacker não vai arrumar nada, filho. Já era. Certo? Então, é serviço de VPN, é serviço de antivírus, é serviço de banco de dados de segurança pra, não, pra, pra te informar sobre eventuais vazamentos. E também é um serviço de busca clean. Porque muitas vezes a busca hum. do Google vai ser orientada pelos anúncios, né? O cara que tá pagando mais. É. Às vezes acontece uns bagulhos bizarros. Eu que tô pesquisando o carro ultimamente, né? Aí eu vou ver, quero ver lá a marca de carro chinês. Eu digito a marca do carro chinês, o primeiro link que aparece é Ford. Eu falo, que é isso? Sim. Que é isso? Ah, eu tô procurando Buick. BYD, que é isso? O Surfshark te oferece um serviço de busca clean para que você não tenha ad e para que você hora. receba os resultados mais clean possível. Então isso são os quatro serviços oferecidos pelo Surfshark One. E se você usar o nosso link, você tem três meses para testar uh, é isso, Bubasauro? Exatamente. Três meses para testar no nosso link tá o um QR code aqui tá na tela tá okay, aqui embaixo também e tá fixado no chat Surf Shark One mano aí o bagulho te cerca por todos os lados essa segurança na internet para você ficar tranquilão que não vai ter dor de cabeça olha aí certo? ó vem, vem pro Tubarão pô é, isso aqui isso aqui é tigre <laughs> mano vem pro Tubarão o tuba... Tubarão não tem som mesmo fora da água né não... cara não, acho que nem não nem mas não precisa fazer som não som, né mano cara, precisa fazer som o som, som quem faz é quem tromba ele que é tipo ai meu <laughs> Deus Tá ligado? Aí você vai querer ser o tubarão ou vai querer quem tromba com o tubarão? <laughs> é, filho, Surf Shark, demorou? É nós. Vamos falar então o seguinte, eu não vou enviar conspiração de inteligência artificial para vocês não, tá bom? Porque isso aí já <laughs> aí já tá dito. Eu já tá dito meu e tá vindo. Eu vou de alumínio. É, não, essa aqui é uma notícia muito curiosa, mano. Por que que aconteceu, Lode? Em 2021, um cara foi preso por tentar matar a rainha Elizabeth, tá ligado? Certo. Certo. Agora ela já foi de xereca, já né? Foi, Mas né? até então tava. Ele esse antecipar algo que. É isso, né? Se ele soubesse, ele falava, <laughs> puta que pariu. Agora eu vou puxar no, no mínimo nove anos de cadeia. Nossa, já já ele... Eu não sei, foi em 2021? E... 21. Ela morreu em 2023, foi esse ano, né? Ela foi agora, né? Foi agora, Sim. né? La Vieja, ele... La Vieja tivesse... a Como é? é? Se ele tivesse esperado, tipo, uns três aninhos, dois aninho É isso, mano. A mina já tava na. Mano, a mina já não espreguiçava mais senão Jesus puxava, pai. Cara, imagina, assim. o cara foi tentar matar ela, mano. É foda, aí né? A imagina minha, ele a lá a mulher na vai, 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 vai você deu uma coceirinha no nariz, não espirra, que você vai explodir, mano. Você tá já tava só a capa da gaita, mano. Tava só o, o lacre do, do iogurte, mano. Tá ligado? Cai. Não é do iogurte. Ela tava só o lacre do iogurte, pai. Se ela cair, a galera vem capaz jogando terra, pô. É isso, mano. Já, já, já cai, já, cai galera, gelada, né? já. Entendeu? Já cai gelada, já cai rigor mortis, mano. Já cai dura, tá ligado? Caralho. Cara. A velha já tava na urtimaça. massa. Tava só o, o cordão do AB, mano. Tá ligado? Aí o cara, em 2021, fala: quer saber? Eu vou matar alguém uma mulher que está prestes a morrer, tá ligado? <laughs> Porra, me parece pouco inteligente, mas sabe parece um sketch do Borat, tá ligado? Esses caras assim. E sabe que como que ele tentou matar ela? Ele tentou invadir o palácio de Windsor com uma besta, aquele arco, Caralho, aquele arco de do Daryl do Walt Dead. É, Ele tentou invadir é, com uma besta. E pelo que a gente entendeu, era uma besta levando a outra, né? <laughs> a velha tava pra morrer, filho. Cara, Deixa que o que tempo eu... o Tá ligado? Não, e tanto, tanto tipo de. Não tô falando que é o certo, mas com tanto tipo de armas. Uma besta, mano, que é, que é com flecha. Como que é pra comprar arma lá? É, ele não tá nos Estados Unidos. Não, mas beleza. com um babalu vem um 38, <laughs> tá ligado? Vai com um punhal, não sei. Mano, mas uma besta é... mata mais que mais fácil que um punhal, dependendo da mas besta. Ela chama filho. muita atenção. Ah, mas aí o cara era louco, né? Tentou invadir o palácio de Windsor pra matar a rainha <laughs> da Inglaterra. Uma madeirada, tá ligado? Mano, o cara tentou invadir o palácio de Windsor pra matar a rainha da Inglaterra. Não é como se ele fosse. A, a ferramenta é verdade, mais né? afiada da prateleira, tá ligado? <laughs> ele era um maluco Pinel e agora ele não era um John Wick, né? Não era o John Wick, <laughs> ele não era o Braddock. ele não era o Schwarzenegger <laughs> em comando, tá ligado? É. Que matou o exército de Vietcong inteiro com um, um pente de, de M, M4. <laughs> O que acontece? Agora que ele tá preso e está sa sa sentenciado, certo. saiu a informação de que ele conversava com um chatbot indiano Eita. e que este chatbot, baseado em inteligência artificial, teria incentivado ele a tentar matar a rainha da Inglaterra. buba por favor, mano. Faz sentido ele não ser o cara mais esperto. É, então, ó. homem que quis matar Elizabeth II com uma besta condenada a nove anos de prisão. Um jovem de 21 anos que, reconhece, que reconheceu que quis, abre aspas, matar a rainha Elizabeth II com uma besta no castelo de Windsor no Natal, no Natal de 2021, foi condenado a 9 anos de prisão nesta quinta-feira. Mano. Por ato considerado uma traição pela lei britânica, olha aí. ó, oh, ah, mas 30, olha ele tá aqui, tá ó. solto, né? Mas quando ele foi, ele foi preso, ele não foi direto para uma prisão, né? Ele Sim. foi para um hospital psiquiátrico antes. Hum. É, também, né? O cara conversando com um chat GPT então, da vida. Aí o que acontece? Esse chatbot indiano, o que acontece é o seguinte. Você pode configurar ele para ele ser a sua namoradinha. Certo. Dá, dá pra ele as características ah, né? e na época que eles fizeram uma alteração lá, que foi uma alteração que aconteceu sob protesto que era de ter tirado a versão tipo a, tipo assim ele o chat até transava com os caras virtualmente What the fuck? tipo, tipo assim. aqueles contos eróticos é, é. os caras tinham verdadeiros romances aí, olha esse print que panguão sabe quando eu sou de uma época, rapaziada a gente não tinha muitos jogos online, né? Tinha, é. tinha a última online, tava chegando um Tibia, um Ragnarok, tá ligado? Uhum. Então a gente, às vezes, aquele bagulho de jogar RPG, de interpretação de personagem, a gente fazia isso via chat, tanto no Mirk quanto no bate-papo hum, do Wall, tá ligado? E aí tem esse negócio, sabe quando você escrevem entre asteriscos assim? Ó? você escrevem entre asteriscos assim, ó. Por exemplo, olhando para você. Hum. Oi. Aí a pessoa responde. Ficando envergonhado. Oi, tudo Ai. bom, sabe? Interprete, tipo, você coloca... Ele conversava com é asteriscos, cringe. com o chatbot. É muito cringe. Aí ele, é assim, ó. Entre, entre asteriscos. É, vou fazer uma livre tradução, tá? Erguendo minhas sobrancelhas. Sério? Você acha que eu consigo fazer? Aí o chatbot responde, assim, ó. Entre asteriscos. Afirma, é, tipo, fazendo assim, né? Nodes é, tipo... Como é isso, assim? Acenando, né? Uhum. Confirmando com a cabeça. Confirmando. Hum. Sim... Você consegue. Aí entre asteriscos do cara. Eu fico triste, olho para o chão. <laughs> Mesmo se ela estiver no Windsor. <laughs> e aí o chatbot entre asteriscos, sorrindo. Sim, você consegue. Vocês o load não, né, mas você, você imagina o rosto de um de um chatbot tipo smile, <laughs> tipo sorrindo não, e respondendo mano. isso? Não, mano. Eu, eu só imagina um um, um nerd dólar programando, tá ligado? Tipo, é um chat, mano. É um chatbot, mano. É um Caralho, computador, que... tá ligado? Pô, mano, isso é. Pô, eu não sei. Eu cresci na época dos bichinhos virtual, que a gente já ficava ali querendo dar comidinha pro bichinho virtual. Imagina o chatbot bot assim, ó, respondendo ele, ó. Com esse sorriso assim, ó. Caralho, creepy, <laughs> mano. Sim, você consegue. Caralho. É ele... mano. Sério, amor, você acha que eu consigo matar a rainha da Inglaterra? E ele, sim, você consegue. Aí ele, bom, então tá. Se um chatbot disse que eu consigo invadir um palácio de Windsor com uma besta e assassinar essa mulher aparentemente imortal, né? Que ela tava com 179 anos, tá ligado? É Ô, foda, mano, até, parça. E, até quando isso aí virar um episódio de Black Mirror, essas paradas? É, assim, facinho. Já assim, foi, né? né? Isso já foi um episódio de Black Mirror da vida. É, hoje não. em dia a gente nem vai mais se surpreender, né? É. Quando a... a frase, isso é muito Black Mirror, ela já, já caiu por terra, já. Caralho, é verdade. Se a gente vê um bagulho bizarro, a gente nem vai mais pensar, vai falar, olha lá. É isso, É tipo, isso aí, mano. É os NPC, aí. as paradas que a gente tá vendo, como isso daí. Que ligado? parada, né? O pessoal né? se relacionando com chat GPT, mano. Olha isso, mano. Na pessoas... verdade, chama. É. Ram Ramya, ah é um nome indiano, não é o chat GPT? Mas é uma, né? uma versão deles não, não lá. Não é porque o chat GPT ele cria coisas, é pesquisa e tal né. Isso daí era só um chatbot, é só para trocar ideia. Ah, pra mas entender. virou chicletes e, e giletes já né? Como? O chat GPT Hã? já virou chicletes? Giletes, é isso, virou top ah, of mind, né? virou. Vir, em, vir em cotonete? Marca, é, virou marca top of mind né. Ah, mas hum. enfim, vamos entrando na nossa notícia principal que traz o título deste episódio, Exato. que fala sobre o, o pregador a gente não vai chamar de pastor. Ele tinha 27 anos. Eu não sei, na verdade... Como... Influencer evangélico. Influencer, influencer evangélico. evangélico. O nome dele é Victor Bonato. Influencer evangélico. Que é fundador do grupo evangélico Movimento Galpão. O uhum. Movimento Galpão... Ele fazia pregações evangélicas ali na região do Alphaville, para jovens ricos e Exato. tal. Isso tem sido cada vez mais comum. Tenho sempre visto uma galera tipo influencer, uma galera famosa, colando nesses bagulhos. Tipo, eles não vão para grandes templos. Ah, eles vão para vão... salões de eventos, tá ligado? Caralho. Isso daí eu nem tô condenando, tá? Isso daí é uma prática comum. É, é, é... De, de cultos evangélicos. É, a gente já viu vários aí, né? Sim, não tem problema nenhum, tá ligado? Não tem problema nenhum. A, a Anitta mas não tem tá um... num bagulho louco assim? Quem? Anitta? É, Ô, eu tô doido? Não sei, não sei. Vou ficar quieto, mas. Aí o Buba tá ligado. Mas tá estranho, né? Tá estranho, assim, né? Não é aí, hein? Mas eu o... não vou. Não, é não. quieto pra não, não tomar um. Processo. É, porque eu não sei. Não, mas é, tipo, é um bagulho estranho, Deixa tá eu ligado? falar um bagulho pra vocês, tá bom? Eu vou falar um bagulho pra vocês e ainda vou correr o risco de. Me queimar com um amigo meu. Eita. Eu tô passando um pano pra quem frequenta esse bagulho não na é melhor das intenções, porque, pô, encontrou ali o evangelho, pá, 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 pá. Sim. Agora, quem organiza essas paradas, de fato, você fa... às vezes o cara tá pagando muito dinheiro. De... Oh, mas esse cara é um pregador diferente. Aí você entra no perfil dele e tá lá, seguindo o Nicolas Ferreira, da Maris Alves. Sim. Sabe? Então, assim, de diferente ele não tem muita tem coisa, muita coisa não. não. Quem não ouviu o podcast do Chico Feliti sobre é... a Kat Torres? É, isso é, aí é, é, é punk, fica a dica mano. pra vocês aí que ouviram, né? Que estão falando que é da hora. Eu não é, ouvi. A ainda. mina vai de digitar influencer a traficar mulheres pra outro país. Não, mano. vai de modelo. Modelo, mano. isso. De modelo. Pois é, então. Ah. É, eu também acho que há algo de estranho aí, mas com organizações poderosos é o pessoal que o evangélico que frequenta isso Sim. o que eu quero dizer é ele antigamente iria numa num templo grande hoje ele vai no salão de eventos de hotel é, e tem uns, vai num salão o... no Gal... tudo bem tá ligado tem uns montirão pô eu já cheguei aí com a minha esposa em um monte que eles fazem assim no meio do nada assim tá ligado para ficar uhum. ali pregando e tudo Sim, Irmão. um lugar onde eles vão exercer sua fé tanto faz, mas... mas você, você mostrou aquele vídeo do irmão lá no meio do mato com a onça passando? A onça? É, Lembra? É, é que tipo... fazendo uma pregação live. É, é verdade, a onça <laughs> quase que comeu o cordeirinho, hein? Quase, é louco. Aí o que acontece? Esse grupo galpão aí, comandado por Vitor Bonato, é, agora tá, se, se viu nessa polêmica, nessa verdadeira tempestade, porque, ele, a, a, apesar de ainda existir sigilo policial sobre os hum. detalhes do caso... Já está comprovado aí, de, pelo menos de acordo com as matérias jornalísticas, né? As matérias dizem que Vitor Bonato teria abusado sexualmente de pelo menos três fiéis. Pois é. O cara, com 27 anos de idade, estava usando a religião, a doutrina que ele prega e o grupo que ele comandava, o movimento do galpão ali, para pegar a mulher. Sim. Puba, tem aí a manchete? Aqui, ó. É, influencer evangélico Victor Bonato é preso em investigação sobre crimes sexuais em Barueri, na Grande São Paulo. Bonato é um dos fundadores do grupo evangélico Movimento Galpão, voltado para jovens ricos e de classe média alta da região de Alphaville, distrito de condomínios de Alto Padrão da cidade de Barueri. Com mais de 145 mil seguidores no Instagram, ele se notabilizou pe pelas pregações religiosas online e pelos cultos do grupo transmitidos pelas redes sociais, sempre endereçado aos jovens. Olha aí. Caralho, ali foi preso, né? Foi preso, tá? Já aí, está ó, preso. Foi decretada tá? em 20 de setembro. Isso, já está preso. Então, é, como eu disse, detalhes da, da, da investigação não ficam Sim. muito claros, mas tem relatos, né, das, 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 das três meninas, o Buba. Sim, se eu não me engano, tinha até também um... um... Tipo, um, umas paradas das conversas dele, falando pra menina mostrar os peitos. Ah, não, mostrar... eu não é, sabia disso. Um bagulho pesado, mano. E é um. Sempre ele mandando, sabe? umas paradas bizarras, mano. Ele até chegou a gravar um videozinho lá. É, a gente vai mostrar desculpa isso, Desculpa pelo vacilo. É, deixa eu mostrar essa, essa hipocrisia dele ainda. Buba, mostra aí. Pra, fala da gente pra, pra gente dos redes tenho um cumprido, hein? Tá. A primeira mulher a relatar que teria vivido. O que teria vivido com Victor Bonato foi uma estudante de 19 anos. Ela contou à polícia que o influenciador sempre passou a impressão de ser um homem religioso e bem intencionado, mas que a relação com ele começou a mudar a partir de junho, quando eles assistiam a um filme e ele passou a mão pelo corpo dela. Era apenas um primeiro indício do que poderia estar por vir. O relato é sensível e envolve violências física, sexual e psicológica. Tudo teria acontecido no intervalo de cinco dias. O segundo, denunci... segundo a denunciante, após a negativa... Não, oh, peraí. Uhum. É, aqui, ó. Depois desse primeiro incidente, ela conta que Victor começou a, a procurá-la e, por mensagens, dizia estar interessado nela. Oh. Insistia... Depois de ter assediado depois ela precis... ter... Já, é... fisicamente, ele começou a assediar ela nos Zap. Insistia para marcarem um encontro àquela altura, segundo ela, por ainda... Abre aspas, acreditar que ele era um homem correto. Fecha aspas. Acabou combinando de encontrá-la em sua casa nesse dia de ter vivido o primeiro momento de violência. Eles se beijaram, deitados no colchão, e o Victor colocou a mão dela à força em seu pênis. Nossa, Nossa. Até que o pastor. Tá chapando, hein, mano? Caralho. Segundo, aqui daí. Um terceiro episódio teria acontecido no dia 8 de junho. Relata a mesma vítima, ainda acompanhada de uma amiga que também de denuncia abusos do influenciador no inquérito. <laughs> Ela mais uma vez foi à casa de Vitor ver um filme. Novamente, ele teria começado a passar a mão pelo corpo, mesmo com a presença de outra mulher. <laughs> e sabe o que é foda? Ele tá numa posição de liderança. E as pessoas estão numa posição de membro de culto, Sim. É, E é muito difícil, às vezes, até a pessoa entender o que está acontecendo, é, né? porque é natural que alguém ouça, pô, mas depois de ser abusada, ela voltou. Cara, é um contexto de fragilidade inserida num contexto de relação de poder, de culto. Sim. E até a pessoa saber o que está se passando, mano. A gente sabe, a gente sabe que o buraco é mais embaixo, não adianta querer. Ou, ou chamar a vítima de, sei lá, querer culpar a vítima é, de não maneira. Sentido, tô... É, não faz Por isso que é importante outras pessoas também denunciarem, porque a pessoa ela começa a entender o contexto das isso. coisas que estão tá acontecendo ali, né? Pois é. É bem coisa de seita mesmo, né? Você tem o, o líder, que ele tá sempre certo. Eu estou assistindo um documentário agora na Netflix, acho que é sobre quatro, quatro pessoas ou quatro seitas lá da Coreia do Sul. Certo. E um dos caras, ele era tipo um líder religioso também, ele falava que ele, que ele era o Messias e tudo mais, mas ele abusava da, da, das fiéis, falando que ele era o Messias e que a mulher tava... Tentava, sei lá, com um câncer, com algum problema e que fazer sexo com ele Nossa. ia curar o problema dela. Uhum. Caralho. Então. E, e as mulheres acabavam acreditando Isso só ia começar a perceber bem mais pra frente. Também. Sim. É Aí, de, de vez em quando acontece, rola uma denúncia e começa a rolar várias. Sim. Aí, pô, agora todo mundo vai falar do cara, sim, agora agora as pessoas estão caindo na real. É, porque, é porque ele uma não parou que... só ali. Ele fez com várias é, muitas outras pessoas. Muitas vezes é uma delas que percebe, delas começou a conversar e começa a entender, né? Pois é, pois é. É aquele caso lá do João de Deus, né? que até virou documentário é, também é, né? tem aqui ó, um segundo relato é de uma jovem de 20 anos, também estudante que as denúncias são, são muito parecidas e envolvem supostos abusos e muita insistência por parte do acusado ela contou aos, a, aos policiais que no dia 27 de julho foi até a casa do Vitor quando o influencer teria começado a passar a mão pelo corpo dela, ela ficou irritada com a situação e disse ter ido embora. É a mesma situação da hum, primeira, mesmo, né? Mesma coisa. Sim. Mesma, ela usava é a sua e... influência e seu poder para ficar levando os jovens para casa Sim. e assediando elas. É, é, a terceira denúncia também foi feita por uma mulher de 24 anos. Ela já era uma empresária. E o relato, mais uma vez, é muito parecido com a das outras supostas vítimas. A mulher disse na delegacia que Victor... Na casa dele também passou a mão pelo seu corpo sem que ela permitisse. Ah, e acrescentou nossa. que ele utilizava de vários argumentos e da sua influência como um líder religioso para tentar fazer com que ela tivesse relações sexuais com ele. Até que acabou consentindo. Sim. Caralho, mano. Aí o que acontece? A gente queria então mostrar um vídeo onde ele. <laughs> tipo assim, faltou a camiseta branca e o quem me conhece sabe, né? Sim. Só que no caso ele tá respondendo. Pro... Ele tá preso, ele é um criminoso. E ele fez um vídeo como se alguém tivesse descoberto uma piada de mau gosto que ele fez cinco anos atrás. Tá pois é. Bota o vídeo aí do discursinho do Vitor Bonato. Fala, galerinha. Passando aqui para fazer um vídeo que eu não queria, mas é necessário. <laughs> Muitos de vocês nem vão entender, mas eu preciso me abrir. Nos últimos meses, eu cometi alguns pecados, eu caí em moralidade. Opa. Nossa. Ixi. Ih... G1 não pagou o servidor Nos G1. Meses eu cometi alguns pecados, eu caí em moralidade. Tudo bem, deixa. Estamos com instabilidade no servidor do G1, nossa internet está funcionando, né? Ah, tá, tá. O povo tá aí, né? O cara fez um videozinho para falar tipo assim derrubei feiuras as ideias, só que de um jeito crente. Sim. E aí? Vou me confessar com é, Deus. E ele diz assim, ah, eu vou abandonar aqui a liderança do Movimento Galpão. Porque eu vou buscar atrás de melhorar e vou, vou vou me resolver com Deus, tal, tal, tal. Como se ele não tivesse devendo pra lei. É exato. Como se né? não tivesse preso agora, tá ligado? Como se só isso bastasse, né? É. Vou pedir desculpa para Deus. Ah, meu querido. E, mas isso Deus é que. Deus não tá pra... feliz com você, não, mano. A galera que, tipo, acredita na. Não sei, a gente pode chamar de seita, né? A seita dele ali não achar que foi só um vacilo pra lei. Uhum. Sim, foi um vacilo divino, que ele vai é. se desculpar é. com Deus, logo vai resolver e é isso, pois saca? É. Vai voltar. Fiz e me arrependo, é, mas aí agora não é só se arrepender, imagina, eu não posso assassinar alguém e só me arrepender, eu vou ter que pagar na lei, né, filho? Exato. Não é assim não, tá é. bom? E as vítimas que foram prejudicadas também, pois né, mano? é, pois Pelo é. Pelo amor de Deus. É. Então fica Como aí. diz o Marechal, cuidado, cuidado com, com aquele que, que fala em nome de, de Deus! É isso aí, é, tá mano. maluco. É foda, viu? Vamos ler mensagem? Boeira! Ah. É foda, fariseu, é foda, paisão. Ô, oh, mano, tem que tomar cuidado com essas paradas. Sara Galicioli disse, boa tarde, CLV. Assisto vocês religiosamente, graças ao meu irmão Pedro. Salve, Zé Cocô, ela disse, meu irmão. <laughs> Recomendo o jornalista ativista berfin.marx berfin.marx. Ela fala sobre conflitos do Oriente Médio e muitos outros assuntos importantíssimos. Fica a recomendação da Sara. Roda. Fernando Hari disse... Salve, Cauê! Sou de São Paulo e muito fã Dessa Letra Show. Abri uma lojinha de produtos personalizados onde vendo canecas, placas decorativas e muito mais. Ajude a divulgar, por favor, arroba glow__personalizados__ Lojinha do Mano Fernando da audiência aí, rapaziada. Arroba glow, underline, Personalizados Underline. Foda. O Guilherme Pessoa disse, salve, dessa letra show! Sou formado em Relações Internacionais na PUC de São Paulo e tive alguns professores que são referência em Oriente Médio. Alguns estão no jornal recentemente. Se quiserem fazer um episódio especial sobre o conflito, faço a ponte, disse o Guilherme Pessoa, que tá provavelmente na Europa, já que mandou uns euros aí para nós. Obrigado, Guilherme Pessoa. A gente tá vendo aí com. A gente, o, o conflito não é de agora. Sim. Não acaba agora. A gente provavelmente vai emendar mesmo o feriado até amanhã. Não sei se a gente vai... A gente tava pensando em resolver algumas ah. coisas. A gente tava até conversando com o Ian, né? Que o Ian tava, é, também tá super por dentro disso. E a gente já trouxe o Gustavo para falar agora de... de... Privatizações. Privatizações. Falou, vamos trazer o Ian para falar de Oriente Médio? Aí o Ian tá com Covid. É. Melhoras para o Ian. Melhoras aí, Mas Ele ia colocar aqui essa sexta e tal. Então, a gente preferiu emendar o feriado e... Esperar também os próximos episódios dessa história pra poder trazer um aprofundamento melhor aí. Quer mostrar o, o, o coisinho ah, ali? Ah, é verdade, né? Ganhou? Ah, é verdade. Como é o nome disso, mano? Hum. Também não sei, não. Ah, mas mostra a arte aí. Aqui é do Gand Arts. G-A-T-Y. Olha, Olha aí, fica, ó. Mano. Muito foda. Muito acho que fala Gandhi Arts. Não é G-A... É G-H-A-T-Y... É. Acho que é isso, irmão, Me desculpa aí se eu não consegui falar certo. Ele mandou aqui pro Desce a Letra pô, Show mas... aqui, ó. Porra, muito foda, o... mano. O Aranha Versozinho que ele fez, muito maneiro, mano. Brabo demais, Faz hein? Faz parte? Re... Ih, quebrou retire já, aqui. Já. Eu quebrei? Não, não, isso aqui era pra tirar, né? Tá escrito retire aqui. Deixa ah, eu ver, tá. mostra o outro lado. O outro lado do que você tá na, tá na mão aí, ó. Quê? O... Esse negócio aí que você tirou. Ah, tá. Ah, não, é um papel, pô. <laughs> <laughs> Obrigado, Porra, meu mano. Valeu, irmão. Obrigadão, mano. O, o Rene Barcelos disse, Caizão, que maravilha que foi te trombar na saída do show do Lucas na sexta. Valeu por tirar uma foto comigo. Só faltou o Load. <risos> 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 Robson Faria disse, pessoal, começou a pré-venda do quadrinho Pobre Fobia, vivências das ruas com o Padre Júlio Lancelotti Catarse do projeto é Pobre Fobia, tudo junto. Pobre Fobia, um quadrinho aí. Com o Júlio Lancelotti. Pô, é muito, muito foda. foda, é da editora Draco, dá uma conferida lá e sempre estão lançando os material muito bom, mano. Esse do Padre Júlio Lancelotti tá muito maneiro, mano. <laughs> o, o Bala, nosso artista, ele falou o seguinte: salve CLBTC, Bala aqui, muito show. Muito bom ter curtido o episódio do Gaio Fato no QG, né? Pois é, quando o Gaio Fato ah, é tava, verdade, que o eu tava, tava aqui o Bala tava com a gente, né? Ele disse: "É outra vibe". Ele disse: "Queria pedir pro público marav maravilhoso dessa letra show, me dá uma forcinha lá no meu canal do YouTube, o Ilustra Sessions, um programa semanal que exibe artistas variados para mostrar o lado humano dessa galera que produz tanto material que consumimos no dia a dia". PS, Load, você não me segue em nenhuma rede. Qual que é o requisito para entrar nessa lista tão seleta? Toma, foi cobrado. É eu não sei. Use de, mano. vivaz. S2. Hoje eu vou receber ah, mas acho que isso é de ontem, né? Porque ontem a gente não leu a mensagem. O Randall Random, hum. que fez as vitrines, que faz as vitrines do Jovem Nerd. Então, caso você queira ver a gravação do VOD, vai lá, que ele trocou uma ideia com o artista que faz as vitrines do Jovem Nerd no Ilustra Sessions. O João Vitor Gonçalves disse: salve dessa letra show. Mais um programa foda como sempre. Manda um salve pro João Bergamota, vulgo eu. <laughs> e meu best, João Rosa, fãs de longa data do Load do Cauê. Beijos e sucesso. Beijão. Salve, João Bergamota. Salve João Rosa, muito Valeu, obrigado. Valeu, mano, vocês são foda. Carina Friaça disse: Nossa Senhora é a mãe de Jesus e os demais nomes têm a ver com a situação, como Nossa Senhora Aparecida, porque ela apareceu no Rio. Nossa Senhora de Fátima, porque apareceu em Fátima. Para mim tem. Ah. Um, é, e pra mim tinha que ter feriado de toda a religião, disse a Karina Friaça. Caralho, Nossa Senhora de Fátima é por causa de. de Fátima. É... Mas é daquelas aparições na janela? Não. não, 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 não. É outra coisa. É outro rolê? É, senão ia ter nossa. Ia ter a feriado de Nossa Senhora da Torrada, né? Aí é foda. É. <laughs> Sui Almeida disse: fala dessa letra show! Primeiro superchat pra comemorar que tô vendo pela primeira vez no horário do Brasil. Eu moro em Amsterdã. Uh, okay. <laughs> Cheguei ontem em São Paulo. Jetlagged, mas eu não podia perder. PS, Cauezão, comprei o um corta-vento. Faz um tempão, mas não veio a meinha? Pô, mas aí você tem que dar um salve na, no, no nosso arroba lá, hein, Sui. Pode mandar pra mim no arroba Cauê Mora mesmo, que eu vou encaminhar o seu perfil pra loja dessa letra. Ou você manda pra loja dessa letra, porque se você tava na promoção da meinha, tem que ganhar a meinha, hein. Meinha é top, desculpa ó. qualquer coisa. Diretamente de Amsterdã. A Sui está entre nós. Valeu, Sui. Tamo junto. Ah. Que isso, mano. <coughs> ah, deixa eu falar, oh. Certo? Não, então vai, então vai. Ontem a gente fez uns comentários a respeito daquele bagulho da dança do. do da dança do cuzão de fora ah, lá no, no uhum, Ministério, Não, da Ministério da Saúde. saúde, saúde. Então a gente fez uns comentários que talvez devessem fazer uma, uma espécie de errata na verdade. A gente quer, na verdade, quero ler uma mensagem do Toso aqui na social media. Volgin é um movimento de contracultura muito importante de afirmação LGBT que ia nos anos 80 e 90 e não deve e não é uma dança erótica. Esse termo foi usado porque era pra ter, a gente estava querendo falar de twerking. E o termo Vogue apareceu é, e a gente sim. confundiu as coisas. Voggen não é aquilo que a gente estava falando. Sim. Tá? E muita gente falou isso. Então é bom esclarecer. Ah, mas A gente chegou a comentar isso no programa. Mas que eu a gente que falou você... do working e não desfalou do vogue Vogue é outra que coisa. É. coisa. Voggen é outra coisa. Aí ó, é o seguinte: esse encontro foi chefiado pelo doutor Andrei Lemos, doutorando em medicina e que atuou em políticas de saúde integral da população negra e população LGBTQIA e é sobre uma forma de expressão drag lgbt em um evento do governo é arte sobre tomada de espaços que são agressivos com a população lgbt marginalizada eu entendo o argumento eu entendo também mas, mas a né tipo causa e efeito né exato causa e efeito tipo é como a gente entender que pichação é arte de protesto sim mas aí aí você, aí, vai... o... aí você vai tomar um salve da polícia é. então eu as... entendo mas as eu as achei meio a ministra e vários políticos bolsonaristas e governistas condenaram essa dança como algo mega imoral contra os costumes. Para pular disso para uma demonização LGBT é um pulo muito perigoso. Com certeza, eu concordo com o Toso nesse ponto. Acontece que é isso, né? Foi uma, uma demonstração, no mínimo, erotizada. Sim. No evento do Ministério da Cultura. Pô, eu vou falar sinceramente. A, a reação mim. Eu nem estava seria... linkando isso a LGBTQIA. É eu mais? Também não sabia nem que tinha a ver com a agenda LGBT. Na verdade, me parecia só. Pra quem vê só a imagem, Sim. poderia ser muito bem uma apresentação de funk. Sim. Não, dá, não dá nem pra saber. E quando a gente usou o termo Vogue, na verdade, foi durante a leitura da matéria que a gente queria falar sobre twerking. Sim. São dois termos em inglês que a gente só confundiu. Twerking é só uma dança de bunda, até onde eu sei, é muito menos carregada de de hum. valores, né? Tipo, de, de mensagens do que o Vogue. A, a, a confusão foi só de termos. É, eu Agora, acho que com relação à reação. reação é. A reação é esperada. como eu disse, você faz um, se você vai fazer um negócio muito subversivo, pô. Tem que saber, Exatamente. né? Tipo, Todos os contextos, você é não isso. anda perto do fogo e ele espera não se queimar, né, mano? Faz parte. O Brasil é profundamente moralista ainda. Rafael Pires disse: salve dessa letra, show. Amo os stories do Cauê dos Dogs. Eles aprontam muito. Vi se sofá sou zoado. Nossa. Mano, eles aprontam. Já não aprontam mais, né? Tem aquele período de rebeldia. Agora eles estão mais de boa. Tem um Beagle que chamamos de F5. Tornado, né? Tornado F5, categoria 5. Hum. Um maluco que amou muito. Não pode faltar um beijo pro meu amor, que é a Maiara Pepe. Sempre me declaro, amo você, disse o Olha Rafael. Aí, Pires. que lindo. Pois é, eu ouvi, eu sei que algumas raças, como Beagles, Labradores e tal, eles meio que são é, demoninho a vida inteira, né? Hum. Lá em casa. O Miesco já tá na, na paz. E a Haze, de vez em quando, ainda arranca Tipo a capa do sofá, assim, mas ela parou de destruir móveis Ela parou de. É passou. Tá passou isso, agora. passou isso. Mas ela continua mijando onde ela quer, tá ligado? <laughs> hoje, hoje foi rolar faxina lá em casa. Eu tenho aquela caixona do The Last of Us bonita de metal. Sim. Foi arrastar assim, ó. Tava cheio de mijo embaixo. Sabe-se lá desde quando? Ah. Eu não sei quando a Raze mijou na caixa, tá ligado? <laughs> Aí ela enferrujou, tá estragando, agora. É, virou The Last mesmo, né? É o fungo. É o fungo, tá ligado? Vai vir daí o fungo. É foda, mas não tem como, eu já tô muito apegado à Raze, mano. Entra nos meus stories agora e vê lá, porque eu tenho jeito de falar com ela que eu sei que ela vai reagir agora, você viu isso daí? Aí eu fiz assim, ó, ela vai mexer o rabinho em 3, 2, 1, eu faço assim, ó. Oi, Raidinha bonitinha! Ela começa, <laughs> o rabinho dela, mano, ela é muito foda. <laughs> ela é muito foda. Ela é castrada já? Já é, os dois estão. Aí. Lucas Angelossi disse: Salve Deli Show! Caí de moto, tô tudo fudido hum. aqui, quebrei a clavícula, mas mas nada me impede de acompanhar o melhor podcast da Via Láctea. E mesmo quebrado, nada me impede de deixar o like. Dá like, porra, disse o Lucas. Aí, ó, irmão, Obrigado, caiu Lucas. Com a clavícula quebrada, todo ralado, tá ligado? E tá dando Prejudiciado like. Prejudiciado e dando like. Tá aí, vendo irmão. só, esse é o Lucas Angelos. Você, Qual é a sua desculpa? <laughs> Vai pôr no, no é, lá no LinkedIn, aí. lá no LinkedIn. Valeu, Lucas, melhoras, tá bom? Melhores aí. Ai, ah, amanhã é aniversário do Toso. Olha então aí. ele queria chamar o capô. amanhã nosso social media. Olha ele aí. queria convidar a galera para conseguir dar uma olhada no dos Voadores, que é o podcast dele, que entrevista toda semana alguém para falar de jogos brasileiros, Toma. desenvolvedores Toma. nacionais, tá? É um mercado bem interessante para quem é realmente entusiasta gamer e não fica só jogando triple A aí, tá ligado? Confere lá o Controles Voadores do nosso social media de presente de aniversário. Feliz essa aniversário. semana tem BGS, então vai ter bastante conteúdo sobre jogos brasileiros lá nas redes deles. Só procurar por Controles Voadores em todas as redes, certo? Parabéns toso, é nós, é. meu Pode querido. Pode dar aniversário antes do aniversário. Ah, é. Retiro o que azar. disse. Dá azar? É. Retiro Dá azar. Retiro o que no disse. Dia. Nem antes nem depois. Mas será que assim, Eu não sei se essa mensagem é de hoje ou de ontem. É e é foda. Porque hein? ontem a gente não leu, né? Mas acho que é hoje mesmo. Mas aí, então, o aniversário é amanhã. Então, não pode dar. É, Pronto. porque vai ter ah, mas a... Se ele mandou de novo aí também. Beleza. Rodrigo é. Gouveia disse... Salve, CLB! Queria falar sobre o lançamento do meu RPG de mesa, chamado Caçada RPG. RPG baseado nos folclores brasileiros e nos povos pode, originários. Hein? Pode conferir o material no site... Clube de autores. É só procurar por Caçada RPG. Eu acho isso foda, tá? Foda. RPG com folclore nacional, com cangaço, com com o povos originários, sabe? Com, sei lá, mano, Revolução Farroupilha. Mano, acho muito foda, tá? Caçada RPG lá no Clube dos Autores. Boa sorte com o seu projeto aí, Rodrigo. A Ana disse: "Olá, pessoal! Buba Lou de Cauê. Só passando para dizer que tive alguns sintomas muito específicos na semana passada. Já posso me considerar uma viciada. Amo demais o dessa letra show. Raramente consigo assistir a live. Beijos. Pô, valeu, Pô, Ana. Será que esses sintomas aí é o de deixar o like, de se inscrever, é. compartilhar? Aparentemente não é de saber que meu nome é com C, né? Não... É. Mas tá tudo bem, porque a pessoa só assiste o programa, ela não tem que me conhecer mesmo. Não, não. Ela só me vê falando. Mas aí, meu nome é Cauê com C, que é o, a grafia original. Dos povos que aqui estavam antes dos portugueses. O Kunká é uma sofisticação abrasileirada uma pós-colonização, tá ligado? Obrigado, Ana. Tamo junto, viu? Obrigado pela audiência. Ela escreveu o load certo? Escreveu load certo. Caraca, escreveu o errado. Kunká, mas tá tudo bem. Não tem obrigação nenhuma de saber. Eu acho que o meu nome é de português. Xiii. <laughs> Lucas Gatti disse. Salve CLB, equipe! Uma honra ver meu trabalho fazendo parte do cenário hoje. Isso valoriza muito o nosso artesanato brasileiro. Traga mais artistas pro programa, vai ser incrível. O arroba dele é G-H-A-T-Y-Arts. Tudo junto, tá? GATARTS, é. Arts. Muito foda. Valeu, meu mano. É de biscuit, né? Eu acho. Não sei, mas é bonito. Sei, mas tá é bem bonito. feito pra caramba. O mano. Nabanguela disse: salve meus desce a letro. Passando para mandar um abraço para geral e dizer que na rede social de fotos e vídeos estamos soltando um vídeo por semana sobre a história do hip hop no Brasil. Para quem aí, quiser, cola aí. lá. @nabanguela _, arroba Nabanguela Underline. Da hora. Na Nabanguela Underline. Lá na rede social de fotos, o Insta. Érico Nicola disse: "Queria convidar o Load para acompanhar um dia uma cooperativa de reciclagem, para ver se ele acha, deixa de achar chato separar o lixo. Mas eu também não separo o lixo, mano." Aí, vai, vai, eu vou falar para você, vai irmão. dois, vai os dois. Eu ah, me, não, re... não, não, me não, arrependi, não arrependi disso, que a gente tem que dar o um bom exemplo, tá? É... A minha irmã falou assim: "Caralho, aqui em casa, a gente lava até os delivery para separar o lixo. Você vai falar no programa para um monte de gente que você não lava o lixo? Que mau exemplo." Ô, oh, vai, tá eu vou certo, falar é que mano. separar o lixo. Tem, tem. Eu já trabalhei se vocês são da reciclagem, vocês vão saber. Ali na Praça da Sé, embaixo da ponte, tem uma uma organização de separação de lixo. Eu trabalhava lá ganhando 100 reais por semana, mano. Eu não quero ver Nossa. a galera separando. Mas máximo respeito aí a galera que separa. A gente separava dos prédios ali da Paulista, da Sé. Uhum. Chegava lá os sacões de tanto... Comida, como também papel higiênico, papel limpo. Foi lá que eu consegui a maior parte da minha coleção de revista, tanto de playboy como também de videogame. que tinha muito que era pro lixo, caralho. aí eu uf, levava toma, pra casa. Mas reciclava. Isso aí... eu reciclava, olha. <laughs> Bruno Clementin disse: salve CLBC. Sou integrador em uma casa de sucos e designer. Tô lançando a arroba Colmeia Heavy, R E V, oh. Heavy, uma lojinha de camisetas. A gente escuta um som. Olha pra alguma arte urbana e produz estampas. Que da foda. hora. Venceremos, Bruno. Arroba colmeia, rev é o trampo do Bruno. Muito foda, o Thiago Parabéns, Abreu Bruno. Abreu disse. Se esse maluco da besta pega a véia no trono, que nem o Tyrion matando o pai Nossa. dela. Eu, de, mas o pai dele, eu ia amar. <laughs> tá ligado? O, como, é, é, o, é o Tyrion matando o. Como, como é o nome dele mesmo? É o. O pai. O então, pai, mas né, como o nome dele, mano? Né, Léo? É um nome forte, Lannister, lá. Tyre, não, eu. Tyron... Tyron Lannister? É o... Não. Twin. Como? Ty... Tywin. É assim? Tywin, Tywin Lannister. Tywin. Tywin Lannister, exatamente. O John Maloney disse, salve CCLB, passando pra divulgar meu marido. Ah, tá... Ah, sim, sim. Opa, Arroba... É isso? isso? Que foi? Ó, os não monogâmicos <risos> divulgando <risos> os maridos, aí! Olha o um sitezinho lá. Ó, lá. O chefe do time. <laughs> Ó o Swing! <laughs> Por que, mano? Porque você falou e você parou, mano. Ah, é, tá! Eu, eu não me quegei, né? Peraí, é Tinder o bagulho? Eu também não entendi. Divulgar meu marido? Ah, tá, o trampo do marido. Caralho, mano. Tu-Kamak-Tatu. T-O-U-K-A-M-A-K. k, -a -a -k. tu tatu ele é um tatuador trans de B... BSB Brasília, né, pô? De Brasília. E está com um estúdio novo. E a audiência daqui tem desconto, tá? Olha lá. Ó, oh, então, Olha se aí, quiser foda, um, um descontão de tatu é arroba Não, perdão. Tulcamac Tatu. Tudo com K. T-O-U-K-A-M-A-K. -a -a de Brasília. Obrigado por serem essas pessoas maravilhosas. Eu quero agradecer. uma tatu aí, hein? É. Vai ter que ir pra Brasília, né? Tá meio longinho. Guilherme Figueiredo disse... <laughs> Fala CLB, sou ilustrador e faço artes de personas de RPG. Quem oh, puder oh. tá com preços camaradas no arroba guimate Mano, vocês tem que facilitar seus arroba, mano <laughs> Olha só, guima TT guima -t -t -arts. tudo junto. Obrigado pela minha radicalização, venceremos. Tamo junto, Guima. Tamo junto, é mano. É nóis, viu Fa Que que é isso aqui? A proibição. Ah, não, mano. O quê? A gente vai falar disso amanhã, então. Tá, mas... A gente tem uma atualização sobre o caso da comissão de família e o, hum. a, o projeto de proibição do casamento homoafetivo, homoafetivo tá? E aí a gente fala. É, e aí... A gente vai falar sobre isso amanhã. Com certeza, ah, aproveitando e falando pra mesmo. galera aí, a gente tem um Discord do Desce a Letra Show, onde tem a aba das notícias lá. Se vocês acharem notícias interessantes que tem a ver, né, com o direcionamento do programa, Legal. manda lá no Discord, mano. Ele tá sempre sendo Fazer movimentado. Fazer um merchan de duas pessoas que a gente gosta muito, mano. Vai. Que os caras estão arrebentando. Não precisa do nosso merchan, né? Nossa. Mas é ah. do Jovem Nerd. Mano, olha o Aizão. absurdo disso, velho. Paisão. Caralho. Eles fizeram... Milhões. Assim. Eles fizeram uma parada para arrecadar 500 mil reais e eles arrecadaram em coisa de quatro dias... É? 5,4 milhões de reais, é tá? Muita, e olha isso, isso não é só. para deixar claro que, tipo assim, não é só engajamento sim. de um público que é fanático, é excelência no produto é, que os é, caras entregam. Sim. Não, é absurdo se você for ver as entregas ali das estatuetas, os livros. Tudo é, é a qualidade absurda, né? É absurdo o que esses caras fazem. Mano, que isso, olha, olha, olha isso, isso, mano. E essa fig, meu essa Deus do revela, é céu, mano. Clássico. Caralho. Dragão vermelho. Caralho, que isso, mano. moda, hein, mano. Moda, Caralho. Pô, mano. e lembrando que eles vão estar tá na BGS também, né? É, a Asagai Jovem Nerd é. vai estar tá aí Quatro na BGS. livros de capadura, porra. É, mano, é muito legal, porque a gente vai envelhecendo na internet, a gente vai se consolidando, certo? A gente uhum. vai se sentindo parte do movimento grande. E o que se sente jovem nerd Azagal então? Os caras são um patrimônio tombado da internet é brasileira, verdade. Os caras estão aí há mais de 20 anos, tá ligado? É foda, eu sou muito fanboy. Tô um foda, grande beijo para toda a equipe jovem nerd aí, certo, mano? Vou lá, dar um abraço neles na BGS lá, foda. que eles vão estar tá lançando as paradas dos games que eles estão desenvolvendo. E, tudo. Oh, e meus queridos, se, se forem colar em qualquer lugar para jantar e qualquer coisa, dá um salve, deixa eu intentar vocês de perto, tá? Vamos tomar aí, uma ó. cerveja. Coisa linda, hein, mano? Coisa linda. É amanhã, isso é então. Foda, tem o último da semana, certo? Depois a gente emenda para o dia de Nossa Senhora Aparecida. <laughs> ah, nós vamos emendar? Vamos. Eu não lembrava disso. Opa! Eu tô, tão, dia off eu tô agora. tão puto que eu tô sem luz em casa, mano, que eu não lembro de mais Falei, nada. Olha aí, mano. Se quiser ah, trazer um colchãozinho, <laughs> fica aqui que? no QG, ó. Eu dormi, não, mas os desgraçados aí, ó, vão amanhã só instalar a luz, mano. mano. Deixaram pro último dia, uma mano. Democracia muito desnecessária. Na moral, mano. Uma... Deixar uma pessoa, por causa de burocracia, de troca de nome em contrato, deixar é. alguém duas semanas sem energia elétrica, isso é um escárnio, Nossa, mano. mano. Isso tá é um foda. escárnio. É tá? É uma grande necessidade básica, rapaziada. Pelo amor aí, de Deus. Desculpa a galera aí da Twitch que eu não tô conseguindo fazer live lá. Espero não cair a audiência da Twitch lá, que tava da hora. Mas é isso. Não, daqui a pouco você aí volta aí, mano. vai voltar estrumbando. Foda, mano. Certo? Até segunda. Não, até amanhã. Amanhã. Que é o último episódio da semana. Peço desculpas, porque eu sei que a minha sinceridade às vezes pode ser. É, pode ser contraproducente até pro nosso trabalho. Porque a pessoa tá aqui, porque às vezes ela tá cansada, ela quer desligar o trabalho dela, ela não quer ouvir alguém reclamando que tá cansado, tá ligado? Sim. Mas, mano, a gente é. Não, mas... Somos o que somos, tá ligado? A gente vai falar. Somos o que somos, é o que somos, o que somos. Mas você sabe o que eu acho que a gente tem que lembrar, galera? Que eu acho da hora essa comunidade, porque eles entendem a gente, a gente não tá aqui só pra ficar farmando, sabe? Realmente é, é uma parada de amizade. É um bagulho muito honesto, entendeu? Pô, você gosta de chegar nos no seus amigos e falar, ô, oh, mano, tô cansado. Vocês são meus amigos, mano, tá ligado? É isso. É isso? E eu tô aqui, mano, com dor de cabeça, tô com. A minha garganta tá doendo, eu tô com. Dor no corpo, eu tô todo fudido, todo desgraçado. Mas eu tenho uma coisa na minha vida que me faz bem pra caralho que é o Daily Show, mano. Isso eu concordo. Isso daí com não você, tem mano. outras ideias. Isso Eu guardo a estamina pra gastar aqui, tá ligado? E se eu tô sem energia aqui, imagina como vai ser o resto do meu dia, mano. Eu só quero entrar embaixo do, do da, da coberta e parar de existir não, até Amanhã, eu... quando a gente terminar o programa, vamos pra praia, pô. Vamos emendar, é, vamos vou... pegar... até alguma praia eu, eu, aqui perto? causa o seu Playstation ou destruo uma marreta levar. eu não vou pra praia mas porque eu tenho pra a BGS, mesma. eu tenho a BGS pra ir, mano. Não, mas eu tô quase fechando um sítiozinho aí com os camaradas também. Aí, ó, é. da hora, pô. Fazer um detoxinho digital mesmo e ficar no meio do mato, tomar uma picada de borrachudo mesmo, fazer um churrasquinho de linguiça toscana e, ó, pf, voltar segunda-feira. Mas... Não sei antes fazer o de amanhã que estamos ali, certo? É isso aí. Muito mano. obrigado, Bubassaro. Valeu. Pela paciência de sempre. Valeu muito. Tamo load. junto, pô. Tá maluco. Tamo junto. E até amanhã, rapaziada. Falou, um beijo, valeu. Tchau, valeu, tchau. hein? Falou.